Boa noite, pessoal. Tudo bem? Tiago falando. Só se alguém puder confirmar para a gente aí como é que está o som, a gente já inicia. Tudo tranquilo, Gabriel? Tranquilo, Tiago. Boa noite a todos. Boa noite, Ademar, Já tá aí o Edson. Boa noite. Maravilha, então. O som está tá começando aqui. Quero... Uh, me apresentar, meu nome é Thiago Brux, eu sou um dos sócios aqui da Capitalismo, que é uma empresa de análise e recomendações de investimentos. Estou aqui com o Gabriel, que é um dos nossos analistas, né? Uh, para fazer, como é tradicional, aí, pelo menos uma vez por mês, uh, um programa para falar um pouco sobre o mercado, falar sobre economia, falar sobre uh, curto prazo, longo prazo, renda fixa, fundos imobiliários, fundos de investimento, né? E comentar um pouco também aí sobre o que, que nós estamos fazendo para cada tipo de investimento nesse momento. Né? A gente sabe que o momento é turbulento, não que isso seja novidade, né? porque eu estava mesmo comentando esses dias, eu comecei a investir e trabalhar mesmo no mercado ali a partir de 2004. E né? eu lembro só que talvez 2004 tenha sido o um ano mais tranquilo, acho até porque foi o meu primeiro ano no mercado, então. Eu não estava tão ligado das coisas que estavam acontecendo. Mas 2005 já teve um mensalão, 2006 eu lembro que teve uma, uma baixa dos preços das commodities. Eu lembro até que na China acho que caiu uns 30%, 40% no mês. E não teve o que não aconteceu, né? Se a gente for pegar aí desde a época que eu entrei no mercado, e se a gente for pegar aí nos últimos 20 anos, né? Eu acho até complicado comparar um pouco o mercado brasileiro antes do plano real mas não, teve o que aconte... não aconteceu depois do plano real. Né? Quantas vezes a Argentina quebrou, a Rússia quebrou, a gente teve vulcão, né? não sei se vocês se lembram, quando teve aquele problema né, das, da, da, das cinzas do vulcão, que o pessoal falou que ia parar todos os aeroportos, gripe suína, gripe aviária, peste africana, teve pandemia 2008, uh, o, o tsunami aquele no Japão também, eu lembro quando aconteceu isso, e fora que no Oriente Médio, lá sempre tem alguma bomba saindo, né? Vai ter guerra com o Irã, sempre tem alguma coisa, tá? Então, é uma questão que o investidor ele tem que se acostumar, e é uma questão que a gente bate muito na tecla, que é uh, ter uma estratégia de investimento, né? Independente se for uma estratégia de longo prazo, uma estratégia de curto prazo, mas para a gente estar tá preparado aí para esses momentos mais turbulentos, principalmente bolsa de valores. E o investidor, ele não precisa. Uh, ver o mercado cair para saber que o mercado vai cair. Né? Então, uh, a gente pode se preparar. Né? É óbvio que é impossível saber o que, que vai acontecer, se os preços vão subir ou cair, até porque tem um monte de coisa para frente que a gente não tem a menor ideia uh, do que vai acontecer. Por outro lado, quando a gente uh, estrutura bem a carteira, estrutura bem a nossa estratégia, mesmo que nós tenhamos perdas no meio do caminho, e elas vão ocorrer, não existe. Uh, não perder dinheiro, nem que seja de forma momentânea na bolsa de valores, a gente já, já vai estar preparado para agir em cada uma dessas situações. tá uh, Eu quero deixar aqui para quem não é nosso cliente o cupom Trabalho, as informações estão aqui na descrição, que ele dá 25% de desconto aqui na no nossa assinatura completa e 20% aqui no boleto. Depois a gente comenta mais um pouquinho. Então, iniciando aqui já com a parte mais macro, né, pessoal? Falar um pouco sobre a economia brasileira, mundial, essa questão da inflação, né? Até o, o Gabriel vai poder comentar uh, até nos Estados Unidos, né? Porque a gente aqui está acostumado, né? A, a, no Brasil, em algum momento, a inflação volta, né? Mas eles lá, quem tem menos de 40 anos, nunca viu uma inflação tão elevada quanto a gente uh, tem hoje lá, né? Tem essa questão de crescimento também e falar um pouco sobre Rússia Ucrânia e também sobre as eleições. Vamos lá, boa noite, pessoal. Falando um pouquinho da questão da inflação, né? Tiago comentou a questão dos Estados Unidos, realmente a dinâmica lá é muito diferente quando a gente olha o histórico da, da economia americana. Lá em 1981, 82, o, o Banco Central americano teve que subir a taxa de juros a 15% para poder conter a inflação que estava em 10% ao ano. Que aqui, quem é brasileiro está acostumado com a inflação nesse patamar, em 10%. A gente já viveu vários períodos inflacionários, mas lá, realmente, o pessoal ele tem assim uma versão muito grande, porque a inflação é algo que mexe diretamente com, com a insatisfação popular, a satisfação com o governo. Então, isso é algo muito sério para os americanos. Quando a gente olha lá a atuação do Banco Central americano, agora que eles estão se mostrando muito mais. É, é, tendendo muito mais a subir as taxas de juros e isso tem causado um certo alvoroço aí no mercado. É, muita gente é, vai associar a alta de taxa de juros com queda no mercado, como se fosse realmente assim, sempre acontecesse dessa forma, mas é, quando a gente olha na história da, do, dos Estados Unidos, olha para o índice S&P 500, para os principais índices de mercado americano, a gente vê que... Quando as taxas de juros estão subindo por conta de crescimento econômico, o mercado acompanha junto, né? os índices sobem junto com as taxas de juros, a gente viu isso várias vezes acontecer na história. Mas agora a situação parece ser um pouco diferente. Por quê? O mercado está aí precificando uma certa desaceleração econômica, enquanto a inflação está elevada por conta de custos. O petróleo, as principais commodities, esses preços fundamentais da economia que acabam aí é, é, até ajudando ainda mais a, a, a desacelerar a economia. Então a gente está vendo o, o mercado pressionar bastante, né, o, o, o índice S&P 500, as bolsas, a bolsa de tecnologia, o Nasdaq principalmente. E isso é, é, tem um certo reflexo mundial e inclusive aqui no Brasil. Quando a gente olha aqui para a economia brasileira, a situação é um pouco diferente, porque a economia brasileira se beneficia muito com essas commodities em preço elevado, com petróleo elevado, com as, as principais commodities alimentícias, soja, em, em valores elevados, a gente está se beneficiando com isso. Enquanto a gente viu o Banco Central aumentando os juros também para conter a inflação bem antes dos outros mercados, o nosso aqui a nossa moeda, o real, valorizou bastante a gente viu um cenário bem diferente da maioria dos países. Esse cenário agora parece estar se revertendo, por quê? Porque o Banco Central já está dando indicativas aí de que vai parar o ciclo de alta, claro que também isso pode mudar, né? a inflação pode continuar subindo mais, o Banco Central pode continuar aumentando, mas só de ter essa indicação a gente já viu aí é, é, muitos agentes de mercado atuando aí Contra moeda, a gente viu o dólar subir 8% em apenas quatro pregões, voltou para próximo dos cinco reais, hoje fechou pro, próximo a 4,96, mas realmente é uma alta considerável para o período muito pequeno. E quando a gente olha também em termos de desaceleração global, a China, que é o principal importador aqui do, dos produtos brasileiros, a China está tendo uma redução muito grande das importações, porque Lá está tendo toda a questão de lockdowns, tá tendo uma, já, já havia uma desaceleração econômica forte na China, e isso está tá afetando o Brasil, a gente viu os nossos ativos aqui se depreciarem bastante no, no, ao longo do mês de abril. É claro, né, pessoal, que essa volatilidade pode persistir por muito tempo, e ainda mais com eleições presidenciais vindo à frente. O cenário realmente é muito turbulento, existem várias, vários ventos contrários. É, é, atuando né, no mercado, e por isso que eu reforço aqui o que o Thiago acabou de comentar, é que o capitalismo sempre recomenda ter uma carteira muito bem diversificada, balanceada, porque é, carteiras concentradas nesse, nesse cenário de volatilidade tendem a sofrer bastante. E também tomar muito cuidado com a qualidade dos ativos, porque nesses momentos também os ativos de pior qualidade, aquela empresa ruim, aquele, aquele fundo imobiliário que tem dois imóveis... Eles tendem a sofrer muito mais do que a média do mercado. Tá contigo, Tiago. Isso aí, isso aí. Então, aqui a gente já vê essa questão uh, que é importante, que o Gabriel comentou, da inflação, né? Mesmo que nós tenhamos um arrefecimento da inflação, a inflação vai continuar alta, né? Os juros vão continuar mais elevados e a gente tem que ter uh, uma carteira de investimentos que ou performe bem nesses cenários, né? Ou então que sofra menos do que uh, do que outros do que outros ativos que vão sofrer mais, né? A gente vai comentar mais um pouco sobre isso, mas uh, tem empresas aqui que vão sair do mapa, né? A gente pega algumas companhias que estão gastando caixa, né? Uh, num cenário de inflação mais elevado, onde as pessoas têm um poder de compra menor. A empresa não, não consegue se sustentar. Né? Imagina uma empresa que tem que pegar, uh, sempre tem que estar tá pegando financiamento, dinheiro, com o juro a 2%, 3%, 4% é uma coisa, com o juro a 11%, 12% é outra coisa. Imagina uma empresa que tem que importar um monte de coisa com os insumos subindo para caramba, os preços subindo para caramba, e mesmo o dólar, né? Que a gente já comenta há bastante tempo, o dólar forte aqui para a gente era 4,30%, 4,50%. Né? É muito difícil a gente pensar um dólar muito abaixo disso, né? Um dólar lá, dois reais, né? Isso aí, pelo menos é uma, uma coisa hoje que é, é um pouco impensável, né? E fora isso, tem essa questão da Rússia e da Ucrânia, que até não teve um efeito tão ruim, poderia ter tido, claro, tem mortes, enfim, não estou dizendo que é bom, né? Mas poderia ter tido um efeito bem pior ainda do que a gente teve até agora, e claro, essa situação aqui ela pode também trazer uma pressão. Uh, principalmente no curto prazo, tá? Uh, em relação ao preço de commodities, aí que é uma coisa que a gente já vem vendo nos últimos, nos últimos meses. Outra questão aqui que o Gabriel comentou e que muita gente nos pergunta é sobre eleições aqui, né, pessoal? Isso também é um, é um negócio que uh, a gente não acredita que não vai ter volatilidade nenhuma, né? Eu acho que ainda é cedo, a gente está em abril, talvez mais próximo ali setembro, agosto. Mas alguma coisa, alguma coisa deve interferir sim aí no, no mercado, né? Pelo menos todas as outras eleições que eu participei sempre teve uma influência, tá? Não, eu não, eu, eu fora 2014, que eu acho que foi um ano que a bolsa caiu mais, os outros anos não, mas sempre tinha uma certa uh, volatilidade aí no mercado, tá? Uh, em relação à questão de renda fixa, né, pessoal, a renda fixa ela faz parte aí das nossas recomendações, né? A gente tem. Uh, uma carteira só de renda fixa e nas carteiras diversificadas tem um bom quinhão também nas carteiras diversificadas de renda fixa, tá? Como vocês vão ver aqui, e eu comentei, as nossas carteiras elas são muito mais pensadas na parte estrutural do que ficar preocupado o que, que a gente vai colocar e tirar de acordo com cada cenário, porque normalmente quem tenta fazer esse tipo de movimento acaba sempre comprando e vendendo na hora errada, né? Como eu costumo falar, é que nem o cachorro correndo atrás do rabo. O cachorro tá o tempo todo correndo atrás do rabo, quando ele consegue acertar o rabo dele, ele dá uma mordida e vai doer, né? Então isso de ficar toda hora se movimentando é uma coisa que a gente não entende que seja interessante, mas fazer alguns movimentos táticos, né, para aproveitar algumas situações, a gente entende sim que é legal. E, por exemplo, hoje faz todo sentido, né, para quem tem pouca renda fixa atrelada à inflação, colocar mais renda fixa atrelada à inflação, né? Até porque como o Gabriel comentou também, tem a questão da possibilidade do juro parar de subir, e a gente pode ter uma valorização que até ocorreu nos últimos dias aí desses títulos de renda fixa. Então a gente pega o melhor dos mundos: né? a gente pega uma taxa gorda, né? IPCA mais 7, mais 8, mais 9 e assim por diante, e também pode pegar a valorização desses títulos. Né? Tem vários títulos pagando mais do que 1%, inclusive sem imposto de renda, né? tem debenture, tem título público. Então, tem bastante coisa interessante. Né? O cuidado, que até o Gabriel já tinha comentado também, é a qualidade dos títulos. Né? A gente sabe que as corretoras oferecem uh, títulos que às vezes têm uma qualidade duvidosa. Eu trabalhei muito tempo em corretora e a corretora tem que oferecer mesmo, porque a corretora é como se fosse um supermercado. Né? Ela não... Se eu tenho diabetes, né? não é culpa do supermercado que eu estou comprando chocolate. Né? O supermercado ele vai estar preocupado só em não vender chocolate fora da data de vencimento, mas tem marcas boas e marcas ruins. Né? A corretora é mais ou menos a mesma coisa, e às vezes o investidor ele fica atraído por aquelas aplicações que têm uma taxa um pouquinho maior, só que tem um risco muito maior. Né? Então não vale a pena arriscar às vezes nesses títulos, até porque quando a gente coloca numa aplicação de renda fixa é o que a gente não quer é ter dor de cabeça, né? E mesmo aplicações que têm um fundo garantidor, eu já vi aí demorar seis, sete, oito meses às vezes para devolver. O valor, né? Então, às vezes, aquele ganho a mais ali ele acabou acabou se perdendo. Tá uh, só para vocês terem uma ideia aqui. Essa é a composição hoje da nossa carteira exclusiva de renda fixa. Tem alguma coisa de pré-fixado, inflação longa. Cuidado também na hora de comprar esses títulos longos, né? Principalmente os IPCA, mais porque eles têm marcação a mercado, eles vão variando. né? Uh, claro que, se eu ficar até o vencimento, eu vou receber o IPCA, né? Vou receber o. O, o meu valor corrigido pelo IPCA, em cima desse valor vai ter uma correção, 5%, 6%, 7%. Só que se eu tentar resgatar antes do vencimento, tem que ver quanto o mercado está disposto a pagar e vai depender da taxa de juros, tá? E a gente tem que lembrar que esses títulos que têm o um vencimento muito longo é o um vencimento longo mesmo, né? A gente está falando aí 2040, 2050 e dificilmente a gente vai pegar todo o capital e colocar nesse tipo de título, né? Uh, tem alguma coisa aqui também que a gente tem de renda fixa uh, atrelada ao CDI, né? que é esse crédito privado, crédito estruturado também, debêntures incentivadas, fundos de debêntures incentivados, com, com uma diversificação grande né, 20, 30 emissores às vezes dentro do fundo e eles pagam também dividendo na conta, né? eles pagam o rendimento mensal. Acho que todos estão pagando mensal hoje, dos que a gente recomenda, né? É, sim, sim. Dividendos mensais pagos mensais, né, e ainda os, os títulos de inflação curta. O que, que nós temos aqui, né, pessoal? A gente tem toda essa parte aqui que está em CDI, esses 21%, que sim a gente pode aumentar a exposição ainda, principalmente nesses títulos de inflação. Né? Então, hoje, a bola da vez né, em renda fixa é justamente esses títulos atrelados à inflação, esses IPCA. Mais. Quer, quer comentar alguma coisa? Não, só esse, esses fundos de debêntures incentivados né, que você estava comentando, é uma, uma maravilha para o investidor. Né? A gente tá, fica muito feliz de recomendar que os melhores do mercado dão aí isenção de imposto de renda tanto para ganho de capital quanto para dividendo. É algo muito interessante que a gente acredita aí que contribui para a maior eficiência tributária de uma carteira de investimento. É, e, e é engraçado até que é pouco comentado. Né? Eu, eu vejo só a gente comentar desses, desses fundos aí, a maioria do, do, do mercado não está comentando. Tá, mas, enfim, é um, é um investimento sensacional e recebe mensalmente o, o rendimento lá na, na, na conta sem imposto de renda. É tá? bem, bem interessante nesse sentido. Uh, vindo um pouquinho, aqui tem a rentabilidade da nossa carteira, tá, pessoal? O objetivo dela é bater o CDI. Desde outubro de 2017, ela tá bem acima aí do, do CDI, 40% contra 26% do CDI. E tem a questão das carteiras diversificadas. Né? Aqui a gente olha muito mais para a parte estrutural. Né, que é montar uma boa carteira, uma carteira diversificada. E a Capitalizo é uma das casas, uma das poucas casas de análise ou empresas que trabalham com investimento que nós somos tarados aqui por diversificação. Tá? O pessoal é muito mais aqui Peter Lynch do que Warren Buffett. Né? Então a gente é bastante preocupado com essa questão de diversificação e pensar globalmente. Né? Hoje não, não tem porque o um porquê o investidor não ter ativos internacionais, tá? Não porque o momento hoje é melhor. Mas porque antes a gente não tinha acesso a esses títulos. E o investidor brasileiro ele é muito preconceituoso ainda em relação a investimentos internacionais. Hoje mesmo eu peguei uma pesquisa de qualidade aqui que a gente mandou para os nossos clientes e tava, eu acho que tinha uns 10% reclamando que a gente uh, recomendava investimentos internacionais. Tá, se a pessoa não quer colocar, não coloca, mas não tem por que não colocar. Né? O Brasil ele tem uma representatividade muito pequena. Né, no, no mercado financeiro mundial deve ser em 1%, né, e a tendência é diminuir ainda, né, porque a gente olha outros mercados aí que tem um potencial gigantesco de crescimento e é muito interessante sim ter ativos internacionais. E quando a gente fala em ativos internacionais, né, pessoal, a gente não está falando em dólar. Né, acho que o investidor ele, ele, ele confunde um pouco também. Né, o, a moeda é o dólar, né, a moeda de referência do mercado global é o dólar. Mas a gente não está falando em comprar dólar, a gente está falando em ter ativos fora do Brasil que eles são cotados em dólares, poderiam ser cotados em outras moedas. Né? Então a gente tem essa, essa questão dessa diversificação. Claro que alguma a, a gente vai até olhar o gráfico aqui das carteiras esse ano, elas sofreram um pouquinho mais porque caiu lá fora, caiu o dólar, mas isso traz uma estabilidade maior para o longo prazo da carteira e a gente não fica dependendo só do mercado interno. Então, 2020 e mesmo no ano passado, que não foram anos bons para os ativos internos, a gente conseguiu performar bem acima aí da média do mercado. Tá? Essa aqui é só um exemplo, né? Então a gente tem posição em reserva de valor, dividendos, renda fixa, e também, mesmo na carteira agressiva, que é esse exemplo aqui, a gente tem aqui um 13% de caixa que pode aumentar também nessa parte de PCA. E o bacana das nossas carteiras é que é tudo de baixo giro, né? Eu vou comentar mais a respeito disso. 10 minutos por mês a pessoa consegue manter aí as carteiras atualizadas. Aí, claro, tem os perfis diferentes, né? Todas também uh, são como se fossem fundos multimercados essas carteiras, né? Justamente para bater o CDI também. E mesmo a conservadora, moderada e agressiva, que foi essa que eu mostrei, todas elas batem aqui de longe o CDI uh, no longo prazo, tá? Uh, fundos imobiliários e REITs, né, pessoal? A gente também recomenda na nossa carteira os REITs, que são os primos, né, uh, americanos aí dos fundos imobiliários, é outro mercado que o brasileiro investe muito pouco e ele pode investir tanto direto lá fora quanto também em BDRs, né? Porque lá a estrutura é diferente, é uma estrutura de CNPJ muito mais parecida com uma empresa do que efetivamente como um fundo de investimento. Tanto que no SP500, né, no índice SP500 tem REITs, né? E às vezes o SP está subindo, né? E boa parte da contribuição também vem aí dos, dos REITs. Né. E qual é a grande vantagem, pessoal, de ter ativos imobiliários fora do Brasil? Primeira, a questão óbvia, né? Se a gente for olhar em termos de momento, em termos de, em épocas de inflação mais elevada, ter ativos reais como são os fundos imobiliários faz todo sentido. Não à toa o. O Bill Gates hoje individualmente é o maior detentor de, de, de terras agrícolas nos Estados Unidos, né? acho que desde o ano passado ele já ele já era, né? E a vantagem dessas estruturas lá de REITs é que elas são gigantes. Né? A gente está falando não de 10, 20 imóveis, mas de 100, 200 imóveis, dependendo do, dependendo do fundo. E tem a questão da diversificação global também, né? Tem REITs aí que tem ativos no mundo todo e a gente tem uma parte né, da receita uh, de dividendos caindo em dólar claro que a receita né, a, o dividendo é menor do que aqui né pessoal até porque lá fora tem tributação mas a gente tem também essa questão da diversificação geográfica que é bastante importante e não fica né, dependendo só de um mercado até porque quando a gente olha o mercado brasileiro né largas corporativas essa basicamente é São Paulo, né? Não adianta, a gente não vai fugir muito de São Paulo. Então às vezes a gente acaba concentrando demais o risco, né, de, uh, de ter todo todo o patrimônio só em imóveis de São Paulo, 90%. Então não tem sentido e os REITs acabam tendo essa vantagem. Claro que aqui o, e o Gabriel vai comentar também, no Brasil tem muito, tem muita coisa barata, né? Uh, os ativos de logística vão continuar crescendo, a gente não pode esquecer que o e-commerce vai continuar crescendo, com crise ou sem crise. A gente já viu os números agora do primeiro trimestre mostram isso. Né? Mesmo que o varejo não cresça, o e-commerce vai crescer. Né? Tem uma migração natural para e-commerce. América Latina vai ser o lugar onde mais vai crescer o e-commerce. Os shopping centers estão muito baratos é né? uma coisa absurda. E historicamente é um segmento muito resiliente é um segmento de baixa inadimplência na média, é um segmento de baixa vacância. E tem a questão das lajes corporativas também, né, que o, que o Gabriel vai comentar. Olá, então, pessoal. O, olhando aqui o mercado de FIIs no Brasil, quando a gente olha o setor o setor que tem crescido muito aí, né, no, no, nos últimos anos, com toda a questão do, do e-commerce, a gente olha hoje ativos os melhores fundos do mercado com preço muito descontado. Então, sem dúvida é, é, é o primeiro segmento que a gente destaca de ativos de extrema qualidade com preço descontado. Shoppings é, como, como foi um dos setores mais afetados pela pandemia, a gente viu realmente uma depreciação muito grande dos ativos, não só dos fundos imobiliários, é claro, das empresas, seja Aliança, Sonar, EBR, Malls, Multiplano, vários shoppings sofreram muito na pandemia. E agora, com a recuperação, a gente já está vendo números melhores do que o período pré-pandemia, melhores que 2019, com mais geração de caixa, e isso não está refletido no preço. Então, sem dúvidas, o setor de shoppings também está tá com preços bastante descontados, e o mesmo de lives corporativas, que apesar de ainda não ter recuperado da forma que a gente esperava, a partir do segundo semestre agora de 2022, a gente já está vendo um movimento de muitas empresas voltando para escritório. A gente vê que, apesar de toda a onda do, do, do home office, tem muitas empresas ainda que vão voltar para o presencial e a Faria Lima já está praticamente cheia. A gente está vendo ali. É, em São Paulo, né? pessoal estendendo escritórios até para regiões mais próximas ali a Faria Lima, porque realmente está começando a lotar e a gente vai ver um, um bom retorno desse segmento de lajes corporativas. É, quando a gente olha aí os, os FIIs de papel, né, de crise, essa é a hora que a gente tem que tomar mais cuidado, porque a gente viu ali em 2021 com a alta da inflação, esses fundos de papel é, é subindo bastante, a gente viu altos dividendos, isso acaba atraindo né, muita gente que quer é, ganhar dinheiro ali por conta da alta da inflação. Só que a gente viu em janeiro e fevereiro, com um leve arrefecimento é, é, da inflação, isso considerando a variação mês a mês, alguns FIIs já sofrendo para pagar dividendo. Tivemos ali até o caso do HCTR, que era o fundo ali com maior dividend yield, que estava queimando caixa para manter o nível de, de dividendo isso é só um dos fatores de risco, né? É, existe também vários riscos de crédito quando, quando a gente olha aí com esses CRIs que estão que ali vivendo né, um momento de alta de juros e ainda mais tendo seus pagamentos ali atrelados né, ao, ao CDI ou IPCA, e isso acaba aumentando ainda mais o risco. Então a gente sempre destaca aqui para tomar cuidado com esses fios de papéis, tem que ser muito bem selecionado nesse caso tem poucos no mercado que a gente aqui considera que são fundos com, com ativos bem selecionados a maioria e, deles podem sofrer é, e, e nesse caso tá pessoal vai dar problema tá uhum. talvez uh, talvez os da Kinéia que são mais conservadores eu não lembro se eu não lembro ter tido visto problema nos fundos mas invariavelmente vai dar problema em algum em algum momento num desses CRIs. tá isso aí é é sabido, né? Então a gente tem que entender bem a, a composição e a qualidade da carteira para não cair em nenhuma cilada, porque às vezes a gente vê o pessoal ficar muito empolgado, né? Que o fundo está pagando um rendimento muito elevado e às vezes está pagando lá bem fora do valor patrimonial. A gente viu isso em 2019 ali, por exemplo, 30, 40% em coisas que não faz sentido, né? E, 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 e o pior, botando esse rendimento para frente, né? Como se fosse eternamente ter, ter aquele rendimento maior, então tem que ter cuidado sim com a com a qualidade, tá até, até complementando aqui o que o Gabriel falou, né? A questão da das lajes corporativas, né? Se criou também essa, essa forçação de barra, vamos dizer assim, que parecia que ia virar tudo home office, que é uma coisa que não faz sentido, né? E também a, a importância de ter ativos bem localizados, porque nós tivemos ali 2015, 16, 17 a recuperação do mercado e muita gente também começou a, a colocar dinheiro em fundos imobiliários que tinham ativos mais afastados, em Barueri, em outras localizações. E depois, quando vem a crise, né, acontece sempre esse movimento de flight quality, né, que é ir para ativos que têm uma qualidade superior. Então, a gente não precisa comprar ativo que tem uma qualidade ruim, a gente já pode comprar ativos. Que tem uma qualidade superior. E vale a pena ressaltar também que, comparativamente com 2013-2014, que foi a última grande queda que nós tínhamos tido nos fundos imobiliários, a vacância não caiu, a vacância não subiu muito. Né? Eu lembro de uh, 2013 ali que tinha muito empreendimento novo, 90% de vacância, 80% de vacância, não aconteceu isso agora, tá? Então tem bastante coisa interessante e em relação aos shoppings, né, tem uma vantagem muito grande também em relação a 2013 e 14, é que com a crise a gente não vai ter nem de perto a quantidade de inaugurações de novos shoppings nos próximos anos que nós tivemos antes, né, até porque é bem diferente. Uma coisa é levantar um galpão logístico, outra coisa é levantar um shopping, né? Então hoje está tudo muito barato, né, está muito muito barato mesmo. E fora a localização dos imóveis, né? Quando a gente olha alguns shoppings aí que são muito bem eh, localizados, tá? Eh, em relação... Eu já vou responder as perguntas. O que tem muita gente nos questionado, né, pessoal? É que, realmente, se a gente for pegar em termos de cotação, a maior parte dos fundos imobiliários não andaram, né? Eu tenho, eu tenho como exemplo aqui a nossa carteira, né? Olha aqui o que aconteceu ó, de 2019 para cá. Ela está lateral, né? E se a gente olhar a maior parte dos FIIs aqui, eles não andaram. A nossa carteira até acabou ficando acima do IFIX, porque a gente tem esses REITs, né? Então a carteira acabou andando melhor uh, em momentos que, os, que o IFIX não subiu. Mas como a carteira não é só REITs, ela tem mais fundo imobiliário aqui, a gente percebe que o mercado não andou, tá? Por outro lado, a gente teve uma melhora substancial em relação ao ambiente. Uh, do que a gente tinha lá em 2020, por exemplo, e tem FII que está bem abaixo do que estava em 2020. Né? Então tem oportunidades hoje bem interessantes, sim, tá, pessoal. Não tem porquê quem gosta de imóveis não ter fundos imobiliários. Para quem não gosta de imóveis, daí claro, né, uh, pode ter ações, ter outro tipo de investimento, apesar que empresas também têm imóveis, né. Mas uh, não não vai ter fundos imobiliários, tá? Até aproveitando aqui já respondendo algumas perguntas. O Ronald aqui falou se assim, no momento o CDB pagando IPCA mais 5 compensa mais os curtos com conhecimento até um ano. Uh, o que, que é interessante, tá, Ronald, é comparar uh, com uma aplicação de curto prazo. Né? O que, que tem interessante aí no curto prazo? LCI e LCA, tá? que não tem imposto de renda. Aí tu compara. LCI e LCA sem imposto de renda. Vai render mais ou menos do que um IPCA mais 5 com o imposto de renda, tá? É esse, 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 essa é essa comparação que tem que ser, ser feita, né? E claro, ver em relação à questão da liquidez, né? Se esse, se esse ativo que tu tem tem liquidez ou não. Se tu for nosso cliente, inclusive, tu pode chamar o pessoal do atendimento ali que a gente te auxilia nesse sentido. Mas pelas taxas que a gente tem visto, sim, possivelmente hoje o IPCA está ganhando aí da maior parte das aplicações de, de renda fixa. tá? O Leonardo aqui perguntou se a gente cogita ETF no mercado americano. Leonardo, sim, nós não temos nada contra ETFs, tá? O que a gente não gosta são os ETFs de bolsa. Por quê? Porque a maioria deles não tem uma gestão ativa. Eles são ETFs de gestão passiva. O que é o IVVB? O IVVB é o SP500 em reais. Qual é o critério para estar no SP500? Não é essa empresa é boa, essa empresa é ruim, é capitalização e liquidez de ações, né? Qual é o critério para estar no Ibovespa? O mesmo. Qual é o critério para estar no Small 11? É a mesma coisa. Se tu pegar a maior parte desses ETFs que tem aqui e mesmo nos Estados Unidos, eles são assim, eles são ou temáticos, né? Uh, só empresas de tecnologia, aí eles pegam lá um índice de tecnologia e vão colocar aquelas ações. Então, a gente acha que não faz sentido por isso. Mas a gente não tem nada contra ETF, né? Tanto que a gente recomenda ETF de Debentures. Por quê? Porque o ETF de debêntures tem uma gestão da carteira, né? O que já faz sentido. Agora esses de bolsa aqui, não. O dia que tiver, não tem problema nenhum. Tá? Para o longo prazo, porque para curto prazo a gente faz operação com ETF também. Mas para o longo prazo a gente acha mais interessante ou ter fundo ou ter uma carteira de ações. Né? A gente entende que consegue bater sim. Esses indicadores. Claro que a gente não vai bater sempre, né, Leonardo? Em alguns momentos a gente vai perder do indicador ou do Ibovespa ou do SP, que seja, mas a gente entende que escolher bons ativos ao longo do tempo a gente vai conseguir bater esses ETFs, tá? Uh, mas a questão principal é essa, né? Nada contra ETF, mas sim em relação à questão da gestão. Uh, o Felipe comentou que a clear não tem opção de compra de fundo de debênture. Uh, Felipe, é, Felipe Henrique, né? É, o, o que a gente está comentando são os que têm cotação em bolsa. Eu acho que na Clear tem, tem, tem a possibilidade sim. Tá? Porque tem alguns fundos de debênture que são fundos fechados, né, no sentido de não ter cotação. Tá? É, é, é fundo que é, não, não tem volatilidade de bolsa. Tá? O que a gente está falando são os que têm volatilidade de bolsa. Até porque eu acho que desses fundos. De plataforma não tem nenhum que paga proventos em conta, tá? Eu não lembro pelo menos assim de, de cabeça, talvez possa ter, mas eu não eu não conheço, tá? É, não Acredito... tem esse, esses fundos aí só de de Debrinso que a gente comentou que tem na nossa carteira mesmo são todos listados em bolsa, né? Ou seja, é, um você ed... comprar... é um ETF, ele funciona é... como um ETF. Em né? qualquer home broker de corretora eles vão estar lá disponível para para compra. Isso aí. Uh... Acreditam que a Also 3 pode ter grande upside se for aprovada a compra da BR Malls? É, a gente não entende até se o Gabriel quiser comentar também por que, que o a BR Malls não aceitou fazer esse negócio até agora, tá? A gente acha bem estranho o segmento é muito fragmentado né? é o momento de aproveitar agora, porque o CAD está permissivo, né? o CAD permitiu o quanto negócio aí que a venda da Oi, os ativos da Oi Apivida e Intermédica uh, localiza e, e unidas, pô, localiza e unidas. Quando qual percentual de em, em aeroportos, por exemplo, né, vão, vão dominar tudo, tá? E o CAD deixou, tá? Que no nosso entendimento também tem que deixar, mas tudo bem. Uh, então seria um momento sim de aproveitar, né, para para ter essa para o mercado ter essa questão de, dessas fusões e, e aquisições, a gente acha interessante, sim, né? e a gente não pode esquecer também que também existe um certo exagero né, querendo comparar o mercado brasileiro com o mercado americano que é bem diferente os centros de compra americano aqui é serviço, é restaurante e quando a gente pega as grandes âncoras né, do, do, dos shoppings hoje normalmente é loja de vestuário né? e a dinâmica do vestuário é muito diferente no e-commerce do que a, a dinâmica de eletrodoméstico, por exemplo tanto que se vocês entrarem em shoppings hoje, há 10 anos tinha muito mais lojas de eletrodoméstico do que tinha hoje. Há 15 anos, quantas lojas de celular tinha num shopping ou fora do shopping? Tinha centenas, milhares. Hoje já não tem mais. Né? Hoje muita gente compra pela internet, então é bem mais restrito. Agora, a dinâmica do varejo de vestuário é diferente. Então vai continuar crescendo sim, loja em shopping dessas redes grandes, né? Riachuelo, CIA, agora. A, a Renner e assim por diante, tá? E o shopping acaba se beneficiando, né? Fora essa questão que eu comentei, que a gente vai ter menos inaugurações também. E, e, e essas empresas que estão na bolsa, né? Talvez nos fundos imobiliários a gente tem que ter um cuidado um pouco maior. Mas essas empresas que estão na bolsa têm bons ativos de shopping, né? Não tem nada ruim, né? Não tem um shopping com a vacância explodindo que é mal localizado. Isso é, é exceção. Uh, Multiplan tem bons shoppings. Iguatemia é top, a lá em Sonai, BR Malls, a, me, a própria Sim, né? Que era a Cirela Commercial Properties também, a JHSF também, que tem, que tem shoppings na carteira, né? Então é, talvez hoje seja um dos segmentos mais baratos, se não mais barato, esse segmento de shopping, tá? Se vai subir ou não, né, João, é outra história, mas que as duas empresas junto valem bem mais do que hoje vale, tá? Isso sim. né? Um... A Neuza perguntou aqui sobre americanos, a gente já comenta, tá, pessoal? Já ouvindo aqui. Uh, Criptos também, né, pessoal? A gente, desde ali de 2019 para 2020, recomendo ter um quinhãozinho uh, na parte de criptoativos, tá? A gente só não recomendou antes porque não era bem claro na CVM se a gente poderia recomendar ou não essa questão de criptoativos. Né? Hoje já está dado aí que não tem problema, né? Tanto que a gente tem... ETFs na bolsa aí de, de criptos, né? E a gente entende que o risco de não ter cripto é muito maior do que o risco de ter. tá? Então, pegar 2% da carteira, 3% da carteira e colocar em criptoativos não tem problema nenhum. né? Até porque uh, a gente trabalha com essa questão de gerenciamento de risco, que é fazer o quê? Se o, a, a quantidade de criptoativos na carteira ela sobe demais, a gente pode diminuir essa quantidade. Né? A gente já fez isso várias vezes. Claro que não fez agora, recentemente, porque se a gente olhar aqui do ano passado para cá, a gente pega o Bitcoin, Bitcoin de março do ano passado para cá está com uma baixa de 35%. Né? Então não, não teve muito espaço aqui para fazer esse tipo de esse tipo de movimento. Mas é interessante sim. Né? Até do, Olha, a gente pega uma posição bem conservadora lá, ter 2% da carteira em cripto, é uma coisa que a gente entende que faça sentido. Uh, é uma coisa que está dada também, né, pessoal? A aceitação tem aumentado bastante, né? A segurança aumentou bastante também. Tem essa questão de ETFs, né? uh, As empresas, várias empresas já comprando cripto, aceitando, e é um ativo interessante como reserva de valor, desde que a gente acredite que aquilo ali tenha valor. Né? Ah, eu, eu não acredito lá que o quadro do Van Gogh lá deva valer 20 milhões, 30 milhões de dólares. Não, vai comprar o quadro Van Gogh por 30 milhões de dólares. Então a gente tem que acreditar que isso aqui tem valor e a gente acredita nisso, né? porque, pegando o, o exemplo aqui do Bitcoin, ele tem uma quantidade limitada, o que é bem interessante. A gente tra traça um paralelo aí com o ouro. Tá? A gente não se preocupa muito com essa questão de. Uh, uh, ah, eu vou comprar um cafezinho com Bitcoin. Não é, não, não é uma boa moeda de, de, para fazer compra e venda de coisas, não é isso. Mas, como reserva de valor, sim, tem o, tem o seu valor. A gente acha que é bem, bem interessante. Né? Então, é, é bacana ter. E no ano passado, além né, dessas recomendações de Bitcoin, a gente recomendou também a nossa, a nossa carteira recomendada aqui. Que ela tem o objetivo de bater o Bitcoin, tá? Que ela está conseguindo fazer aí desde o ano passado, está com 83% contra menos 35 aqui do Bitcoin. E ela tem 10% da carteira é mais tática, né? que a gente tenta pegar até alguns ativos mais arriscados, e 90% da carteira são o Beabá aí do, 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 do mercado, né? Ativos que. Não dá para dizer estáveis, porque a volatilidade desse negócio aqui é uma coisa doida, mas que são mais conhecidos aí e. e... O que, o que não pode acontecer, né, pessoal? É, é nos Estados Unidos ser proibido o Bitcoin, tá? Fora isso, ah proibiu na China, proibiu em lugares países. Beleza, agora se não for proibido nos Estados Unidos, que aparentemente não vai ser, bem pelo contrário, né? Uh, eles vão começar a comprar, né? Até porque uh, o mercado americano ele tem muito fundo de pensão, e quando a gente fala em fundo de pensão americano, né, pessoal? A gente não está falando de previ né, de Petro, são fundos grandes mas sim das velhinhas da Pensilvânia lá que tem bilhões, trilhões de dólares. Então se daqui com um pouco. O negócio uh, é permitido lá ser negociado e eles criam algum índice, alguma coisa e as carteiras passivas têm que ter um pedaço delas automaticamente em criptoativos. Mesmo os caras não querendo eles vão ter que comprar, né? Uhum. E, e hoje poucas pessoas têm, o um mercado muito pequeno ainda, tá? Nem iniciou na verdade direito esse negócio aqui. Né? Então tem tem um, um, um caminhão ainda para crescer. Né? Mas claro, a mesma coisa dos fundos imobiliários ali tem que ter paciência, porque se a gente for pegar dos últimos 18 meses para cá, foi mais baixa do que alta, né? na média. Né? É, até pegando o gancho, Thiago, você tá comentando essa questão de plano de aposentadoria. A Fidelity Investments, que é uma, que é uma empresa de serviços financeiros lá dos Estados Unidos, que controla vários desses planos de. De Previdência, os 401 case lá dos Estados Unidos, né? É tá, já começou a oferecer Bitcoin para esses planos aí patrocinados por empresas com limite de até 20 O que falta mesmo é produto ainda. Nos Estados Unidos ainda é, né? não foi aprovado o, o, o ETF com Bitcoin à vista. A gente tem com, Bitcoin, com o contrato futuro de Bitcoin mas está faltando produto. Quando esses produtos chegarem na prateleira, quando a, a, a SEC, que é a CVM na americana, começar a provar esses, esses produtos mais seguros, a gente vai pode ver, sim, esse mercado é, é, explodindo. E lembrando também, traçando o paralelo dos criptoativos aí com a tecnologia, né? até porque a tecnologia que está por trás disso é o que realmente importa, que tem benefícios para as pessoas, é, a gente vê que as te, é, é, tecnologias mudam muito rápidas sempre vai chegar uma, uma tecnologia nova ou aquela, aquela cripto que vai oferecer vantagens e isso realmente é, vai, vai tornando algumas obsoletas e as outras ganhando no mercado e aqui a gente tem claramente todo o cuidado possível com a nossa carteira para ter aí as melhores do mercado ter aquelas que realmente têm vantagem competitiva sobre as outras por mais que ainda tenham dificuldade de precificar qual que é o preço justo de cada uma, é o que o Tiago falou. O upside é gigante, e se a gente colocar ali só um pouquinho na, na, na carteira, é uma questão de gerenciamento de risco. Se a gente é, perder um pouquinho, mas o upside pode ser mil vezes maior ali do que você está colocando. Então, sem dúvida nenhuma, não só aqui para gente, mas várias gestoras globais já estão adotando aí criptoativos em carteiras de investimentos isso uh, vindo aqui pessoal para bolsa né falar um pouco do, do cenário aí de curto e médio prazo a gente tem essas estratégias aí de curto e médio prazo uh, o ibovespa ele confirma aí essa semana o rompimento aqui de uma tendência de curto prazo que era altista virou baixista né eu não estou querendo dizer que o mercado vai cair nem vai subir tá porque como eu gosto de comentar sempre a gente utiliza o gráfico só para apontar o momento de compra e de venda, não para adivinhar o que vai acontecer. Né? Mas rompendo esse canal aqui, né? a expectativa é de que o IboVespa possa cair mais. Se as outras ações que não fazem parte do IboVespa ou fazem parte vão cair, a gente tem que olhar ativo por ativo, até porque a gente não recomenda a IboVespa nem Mova. Tá? Mas é só para a gente ter uma ideia de como a bolsa vem se comportando aí no curto prazo e praticamente zerou os ganhos. Eu acho que deve estar uns 5% de ganho o Ibovespa esse ano, mas quando a gente pega as ações, a maior parte das ações caiu, né? Alguns segmentos, construção civil, que a Petro, né, ajudou, a Vale recuperou e os bancos agora aí também não caíram, né? Então o Ibovespa que basicamente são essas empresas, ele acabou se mantendo, mas tem muita coisa que caiu bastante. E além disso, né, pessoal, eu até fiz um vídeo falando sobre isso essa semana. Quando a gente olha em termos de múltiplo, o PL, por exemplo, é o mais baixo da história. Eu não lembro nenhum exemplo, nenhuma situação que esses múltiplos de mercado estão, estiveram mais baixos do que hoje, porque a gente tem empresas que estão divulgando resultados melhores. Né? Isso deve continuar acontecendo. A gente viu até agora das empresas que divulgaram resultados: Neo -energia positivo, a Neoenergia foi positiva, a VEG foi positiva e deve continuar acontecendo. Né? Por outro lado, se o preço das ações não cair, a gente pode ver esse PL caindo ainda mais, né? mas existe já uma relação risco-retorno boa, mesmo olhando aqui né, que no, no curto prazo né, a tendência hoje gráfica aqui é de baixa. Em relação ao dólar, né, pessoal? A gente uh, já, já vinha falando desde aqui lá da casa dos 5,70, 5,60, que o dólar poderia engrenar uma tendência de baixa. Né? Ele trabalhou um pouquinho aqui na casa dos 5,20 nos R$ e bateu exatamente lá naquele preço que era importante no gráfico aqui na casa dos 460, 470, 450, e ele fez o que a gente chama de repique agora, tá? Não dá para falar que a tendência do dólar é alta, né? Porque até porque seria até natural ele voltar a cair aqui, mas o dólar pode sim testar lá novamente a casa dos R$ Voltando para os R$ aí a gente pode dizer sim que reverteu a tendência Uh, do, do dólar, né? Foi até quando bateu aqui nos 4,60, a gente comentou ó, nós não temos operação vendida em dólar, mas para quem tem, vale mais a pena desfazer a operação aí do, que, do que continuar posicionado. Tá? E aqui nós temos o, a Bolsa Americana em reais, né? Que é o IVVB, que é o SP em reais, que também está numa tendência de alta aqui desde o ano passado, desde 2020, e está quase perdendo essa tendência autista. Né? Como as ações lá fora caíram bastante também. Se as ações lá fora derem uma, uma retomada e o dólar não cair, é possível aqui sim que a gente tenha mais oportunidades de curto prazo na Bolsa Americana. Hoje a gente tem duas operações só de BDRs, que pode ser feito em estoques também, e pode ser que a gente aumente aí essa, essas operações. Tá? Então nós temos algumas estratégias aqui de curto prazo, né? a gente tem o swing trade. Que são operações mais curtas, aí de dias, né, no máximo uma duas semanas, o rastreador de três a seis meses, e as estratégias mais arriscadas, alavancadas, né? A de opções, que esse ano não está performando bem, e a de long short, que está performando muito bem. Esse ano está quase 40% de retorno, mas que é uma estratégia alavancada. E todas elas, tá, pessoal? Para quem gosta de trade, né? Independente de perdas, porque tem várias no meio do caminho, eu gosto sempre de deixar claro isso, né? Que não tem como ganhar só. Todas as nossas estratégias aqui, a gente tem um desempenho bastante positivo no longo prazo. Né? E como eu costumo falar, né, pessoal, bolsa é longo prazo. Né? Esqueçam isso de uh, uh, ah, eu vou entrar hoje vou ficar rico para semana que vem. Né? A gente não trabalha dessa forma e o que a gente faz aqui nessas, nessas estratégias de curto prazo é operar mais. Mas o ganho bom, ele vem no longo prazo. Né? Eu, eu costumo falar é que nem um vendedor da Coca-Cola. O que, que o cara faz? Ele acorda de manhã, põe o uniforme dele, põe a bunda lá na moto e vai vender. É isso que ele tem que fazer. Então, se ele não trabalhar no curto prazo, não vai ter longo prazo. Então, a diferença dessas estratégias aqui é que a gente faz mais operações de curto prazo, mas o ganho bom ele vem no longo prazo também. Né? E claro, a gente tem, como eu falei, o swing trade que tem operação, às vezes tem três, quatro operações na semana e tem o um rastreador aqui que a gente opera muito pouco. Né? O rastreador, por exemplo, a gente encerrou três operações esse ano. Tá, então, para quem gosta dessas estratégias, né? e como eu costumo falar, né, pessoal, a Capitaliza é a única empresa que divulga resultados dessas estratégias, né, porque talvez as outras não tenham resultado. Né, então, a gente deixa isso bem claro, bem transparente para os clientes: tem todas as operações. Eu faço as operações, uh, uh, compartilho as operações com os clientes, tem tudo em planilhado, tem tudo no sistema. Mas a gente tem estratégias que realmente vem funcionando aí desde 2017. Tá. Uh, vamos falar um pouco de longo prazo. Eu vi que mais gente comentou sobre empresas aqui. Se vocês quiserem, já colocando as perguntas depois a gente responde. Até para entender né, onde estão uh, não só as oportunidades de hoje, mas olhando para o futuro também aqui no Brasil, nos Estados Unidos, na Europa e também no mercado asiático. Né? Quer comentar um pouco? Ah, sim, claro. É, quando a gente olha aí as, as principais bolsas né, mundiais, até a, as que Tiago selecionou aqui. A gente vê oportunidade em todas. É, Todos a gente vê alguma oportunidade. Em menor escala hoje a gente vê na Europa, que a gente vê que até as bolsas lá não tiveram tantas quedas quanto no resto do mundo. Mas no, tanto no, na China, no Brasil, nos Estados Unidos tem muita oportunidade. Aqui no Brasil mesmo a gente é, é, vê várias empresas. A gente fica até louco para colocar tudo na carteira porque realmente tem, tem, tem muita empresa boa, barata mas a gente tem que selecionar realmente aquelas que são as melhores, né? Lá nos Estados Unidos, a gente viu a queda brusca né, das empresas de tecnologia e são empresas que são, assim, máquinas de dinheiro. Então, quando a gente faz ali o nosso valuation, pega o fluxo de caixa ali de maneira bem conservadora, a gente vê ainda que essas empresas tão baratas é, realmente estão tá recheadas de oportunidade. Na China, a gente está vendo aí que por conta da, da desaceleração econômica, né? toda essa, essa questão global inflacionária, a gente está vendo ali que na China está é, tá tendo uma certa dificuldade ali para essas ações retomarem é, uma boa performance. É claro que isso, no curto prazo, a gente não sabe né, o que pode acontecer, mas o mercado espera ainda um, um, um estímulo econômico do governo chinês muito maior. Ou seja, a gente tá, pode ver ainda mais umas quedas aí no curto prazo, mas tem empresas excelentes que, para o longo prazo, é, é, é sempre... É, tem chances assim imperdíveis no mercado. E fora que no mercado asiático tem outros, né? Coreia, Vietnã, Sim. tem bastante coisa interessante também para. É, e aqui temos recomendações, né? Só da China na Ásia, aqui a gente recomenda empresas de Singapura, da Coreia do Sul e outros países ali que realmente tem, tem conseguido ter crescimento ex excepcional. É, e a grande vantagem é que a maioria dessas empresas elas têm uh, negócio na Bolsa Americana, né? Então. Uh, a gente consegue através da bolsa americana ter acesso a esses mercados, né? E eu já tinha comentado também, né, pessoal, quando os BDRs foram liberados aqui no Brasil para pessoa física, eu falei, olha, pessoal, em breve vai ter mais BDRs do que ações do Brasil e hoje já tem, né? Tem mais de mil BDRs, né? A última vez que eu vi estava em torno de mil, muito mais do que empresas brasileiras. Então, mesmo para quem não quer abrir uma conta de uma corretora lá fora, que é muito mais fácil do que de uma corretora aqui no Brasil, tem essa opção também de comprar via Uh, via BDRs, tá? e o mercado americano dá essa vantagem de uh, ter empresas que atuam no mundo todo, né? Atuam na Europa, atuam na Ásia, atuam na América do Sul e assim por diante. E como a gente comenta, né? Às vezes o investidor ele tem essa questão do preconceito de não querer ter ações internacionais, e eu tenho certeza que, se a Apple fosse brasileira, o cara ia comprar a Apple. Né? O Brasil é um mercado bom para a Apple, como tem outros mercados também. Então a gente tem que olhar dessa forma e além disso, né, pessoal, tem empresas brasileiras muito boas que também atuam globalmente, né? O Brasil tem várias uma série de empresas que têm vantagens competitivas, né? Claro que pouca coisa de tecnologia, né? Mas muita coisa, por exemplo, em commodities, né? Empresas que conseguem eh, competir aí globalmente, né? Então, tem empresa que tem custo, em, custo uh, em real e receita em dólar é uma coisa bastante bastante interessante também, tá? Sobre essa questão aqui dos, dos segmentos, né, que até o Gabriel estava comentando, uh, a gente evita, né, uh, por exemplo, o segmento de tecnologia aqui no Brasil, é muito complicado, né, é um segmento muito difícil, a gente já comentou várias vezes aqui das fake techs, né, são empresas queimadoras de caixa, empresas que não têm histórico, é muito complicado a gente arriscar nesse tipo de, de ativo, apesar de ter algumas boas de tecnologia aqui e lá fora, né, pessoal? As empresas elas são muito uh, robustas uh, e dão muito dinheiro, né? E a gente não consegue imaginar, por exemplo, vamos pegar o Google mesmo que divulgou resultados que não foram tão bons, né? Uh, hoje, né? Uh, foi ontem hoje que o Google divulgou? Foi, foi ontem. Foi ontem né? à noite. Ontem à ontem ontem noite, pegando. né? Uh, pô, a gente não consegue imaginar, mesmo com essa questão do juro subindo, que pode impactar nas cotações no curto prazo. O Google vai continuar crescendo, né? A gente olha, mesmo nos Estados Unidos, né? Eu, eu vou dar um exemplo aqui. Eu gosto muito de olhar a NBA. Pô, o, o, o YouTube tá junto com a NBA agora. Eles estão passando vários jogos, várias coisas. Então, mesmo em mercados mais maduros, como o mercado americano, tem coisa que tá começando agora, deles fazerem online, né? Então, tem muita coisa para crescer aqui nesse sentido. E a gente tem empresas que têm uma liderança global. Em mercados que vão crescer bastante. Né? Então, tem outros riscos que não são os riscos de negócio, né? Como por exemplo, essas questões antitrust, né? Isso é muito mais preocupante do que efetivamente os negócios. Então, lá fora tem muita oportunidade sim, ainda mais depois dessa baixa aí que nós tivemos do ano passado para cá. Porque muita, muita gente está achando que a bolsa lá fora foi ruim ou por causa do dólar, mas na verdade não, né? Uh, além do dólar ter caído, tem muita ação que caiu bastante também aí do ano passado para cá. Tá? Uh, em commodities tem muita coisa interessante, né pessoal? Eu vou dar um exemplo uh, do petróleo que a gente gosta bastante. Né? O petróleo ele tem uma mudança estrutural. A demanda ela vai aumentando à medida que a, a, a parte da o potencial da oferta não aumenta. As empresas estão investindo muito pouco inclusive já tem grandes bancos de investimento que não vão liberar financiamento para a indústria do petróleo, né? Quando a gente olha então essas grandes companhias ocidentais é, é, é meio doido o que está que acontecendo, né? Tipo a produção está na tampa, nunca se produziu tanto, né? Só que também eles não estão investindo para expandir a produção. Isso traz uma pressão muito grande nos preços do petróleo e tão cedo, né, pessoal? O mundo não vai perder a dependência de gás, carvão e petróleo. Né? Então, a, a chance do petróleo cair, uh, claro que a gente não sabe se vai ser 90, se vai ser 130, né? é muito pequena. Tem muito mais chance do petróleo se manter sim em patamares bastante elevados. Né? Então, tem uh, commodities aí que a gente pode pegar uma onda boa. Talvez não sejam empresas para a gente ficar 20 anos posicionados, mas é com pouco a gente vai ficar três, quatro anos posicionados e vai conseguir surfar uma onda boa de pagamento de dividendos e de crescimento das receitas, sem precisar fazer muito, muito investimento, né? Isso é uma vantagem bem interessante aqui desse, desse segmento, tá? Agora, o que a gente tem que cuidar uh, em relação à questão das commodities é porque a guerra agora inflou várias commodities, né? E tem algumas aqui que o negócio está meio exagerado, né? Da mesma forma que quando o petróleo estava em 20 dólares, tinha gente dizendo que o preço do petróleo ia zerar e acabar o petróleo, o pessoal começou a exagerar para cima de novo, né? Bateu cento e poucos ali, já tinha gente falando em 300 dólares. Isso aí, pessoal, é um grande, é um grande chutômetro, tá? Não dá para ir atrás desses, desses números aí. O cara acordou num dia de diz 300, porque eu não sei de onde, é que, de onde é que se tira, né? Ainda mais quando vem o número quebrado, né? 125. 126,50. com né? A gente tem que ver o, o ciclo, o macro daquilo. Né? Uh, então, hoje tem uma, uma perspectiva bastante positiva. As outras commodities aqui que o Brasil é forte: soja, uh, milho, uh, celulose. As empresas brasileiras têm uma grande vantagem competitiva também. São commodities aí que estão num ciclo autista que talvez tão cedo não vá. Uh, diminuir. Tá? E a gente tem várias empresas que têm baixa uh, necessidade de investimento, que a gente vai ver o preço do dólar vai continuar elevado, as commodities subindo, e essas empresas aqui podem ganhar bastante dinheiro. E, fora, né, pessoal, que tem muita empresa que é ligada também a, a, ao segmento de commodities. Né? Por exemplo, a Rumo, né, de logística. Se o Brasil exportar bastante soja, a Rumo vai ganhar dinheiro. Né? Então, a Randon trabalha com implementos, está cheio de empresa também que é ligada. Ao, ao, a esse segmento aqui de, de, de commodities, né? Além do que, tem essa questão também imobiliária, né? Que o, o mercado ignora, né? A gente viu uma valorização grande dos imóveis em empresas como o Brasil Agro, como esse LC. Imagina a quantidade de ativo, por exemplo, que a Clabin tem, que a Suzano tem. Isso tudo valoriza também, né? E nesses momentos de inflação mais elevados, né? Isso acaba sendo bastante, bastante positivo, tá? E... Falando dessa questão de inflação, uh, é um cuidado que a gente tem muito grande é entender dessas empresas de longo prazo aquelas que têm capacidade ou não de repassar os custos, né? Porque em períodos de inflação bastante elevado, empresa que não consegue aumentar preço se ferra. Né? Essa é a verdade. E aqui as empresas americanas têm uma vantagem muito grande também. Os americanos saem aumentando o preço de tudo que é jeito, e como o mundo todo depende deles, as pessoas acabam. Aceitando. Né? A gente que trabalha com essas ferramentas online, além do dólar ter subido, os caras aumentaram o preço duas, três vezes. A Apple aumentou o preço, eu não vi ninguém reclamando né, que o iPhone estava caro. Né? A gente pega a Microsoft, aumentou o preço, Caterpillar aumentou o preço, John Deere, todo mundo aumentou o preço e as empresas americanas são campeãs. Né? Eles têm essa, essa capacidade de, de repassar preços aí que é bastante, bastante importante. Né? O segmento de shopping, que a gente já comentou ali, também está muito barato, né? E o setor financeiro, tá, pessoal? A gente tem algumas restrições, por exemplo, com os grandes bancos, quando a gente olha para o longuíssimo prazo, porque a competição vai ser muito grande, né? A gente uh, não tinha fintech, agora está cheio de empresa, tem XP, BTG, todo mundo competindo, querendo tirar receita dos grandes bancos, mas no cenário atual, banco performa bem, né? Um cenário de juros mais elevados, um cenário de inflação mais elevado o banco performa bem. Tá? E a gente tem bancos aqui bem conservadores em termos de concessão de crédito. Né? Por exemplo, o Santander que divulgou resultados talvez seja o mais arrojado aí dos grandes bancos. Né? Financeia muito financiamento para veículos, enfim, que tem um risco maior. Mas a gente pega um Itaú, pega um banco do Brasil que tem uma característica de serem mais conservadores, tendem a performar bem. Né? Então tem que olhar com carinho para o setor financeiro. E a parte de seguros também, né? Que com a, com a retomada dos juros, a gente vai ver ganhos financeiros maiores, uh, a gente uh, vai ter sinistros menores também, em função dessa questão do Covid, que foi terrível não só para todo mundo, mas foi terrível para as empresas seguradoras. Então, são ativos que estão bem interessantes, estão né? bem defasados aí nesse momento. Né? Eu até fiz um vídeo falando sobre a BB Seguridade, que já tava todo mundo, ah, a BB Seguridade subiu 30% a tá caro. Esqueçam isso, tá, pessoal? A gente tem que olhar sempre para frente. A gente não olha para trás. Ah, a ação subiu 200% em um mês, não importa. A gente tem que olhar a capacidade da empresa crescer e se ela tiver capacidade de crescer, é possível que a ação continue valorizando, né? e, e de uma forma geral, o setor financeiro está muito barato e quando a gente pega as nossas carteiras, aqui tem uma participação boa, assim, desse setor. Tá? Quer comentar alguma coisa? assim ah, falando das empresas de tecnologia só completando é, quando a gente faz uma, uma simples comparação né com as empresas americanas é não tem na verdade não tem nem como comparar aqui no Brasil a gente tem pouquíssimas empresas de tecnologia boa e mesmo assim não tem lá grandes prospectos aí para o longo prazo e a maioria é ruim e realmente sim são muito ruins empresas que não geram prejuízo operacional recorrente gestão ruim não tem plano de negócio temos ali algumas poucas até empresas que a gente divulgou vídeos recentes aqui que é o caso da Sim, que é a Neogrid, que são empresas menores ali do setor de tecnologia, mas mesmo assim elas são, estão ali no tem prospectos tão bons de longo prazo. Quando se trata de tecnologia, infelizmente no Brasil ainda é muito muito carente. Nas commodities, só completar uma, uma questão, até por conta, né, de se houver uma desaceleração econômica mais forte, se realmente a China parar de comprar as commodities, principalmente o petróleo, pode cair, pode ir para 80, 70, e pode estar em 80, 70. E as petroleiras vão continuar ganhando muito dinheiro. No estudo né, que a gente fez aqui, até pouco tempo atrás, com um petróleo acima de 60, as principais petroleiras no mercado aí estão ganhando muito dinheiro. E a gente vê empresas muito boas, como é o caso da Petro Recom, a Petro Rio, diminuindo custo de produção muito forte e ainda assim com grande capacidade de geração de caixa. É isso aí. Uh, e o que que tem que evitar, né, pessoal? A gente já comentou sobre essa questão das empresas de tecnologia, tá? Aqui a gente fala evitar ou cuidar, né? O que, que seria isso? Uh, ter participações menores, né? Uh, essas brasileiras de tecnologia cuidar. Construção também, tá, pessoal? Não dá para sair comprando qualquer empresa aí de construção, né? A, a, a gente é muito mais simpático até empresas que trabalham com construção do que empresas de construção, né? então tem uma participação pequena aqui porque pode ainda piorar um pouco antes de, antes de melhorar. E a questão da inflação é terrível, né, pessoal? E, e é um segmento muito cíclico, né? Tanto que eu até já tinha. Eu, eu fiz o um vídeo falando de small caps, acho que faz um mês e meio, e eu tinha comentado até que a gente tinha colocado dois anos seguidos a tenda, né, como a nossa small cap favorita em 2017-2018, porque era. Muito bom, né? Para construção civil, o juro estava caindo e, eu, e a gente pegou todo o ciclo bom, né? Tanto que a tenda chegou a ser mais de 20% da carteira de Small Caps, acho que foi quase 25%, até mais da carteira de Small Caps, e em 2019, a gente começou a, a ter uma redução drástica da, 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 da tenda na carteira, até que chegou a 2,5%. Acho que foi a maior posição que a gente teve recentemente aí na tenda, porque esse segmento ele tem essa peculiaridade que talvez seja o mais cíclico. Principalmente se a gente for pegar aqui na, na B3, né? porque o problema não é vender, tá pessoal? Não, não é esse o problema. Né? O problema da construção é justamente esse ciclo de juro baixo, aí o juro começa a aumentar, porque a inflação começa a aumentar, as empresas têm muita dificuldade também em repassar preço, né? e aí quando vê, uh, vem a questão da inflação, e aí pô, o crédito fica muito caro e pumba, né? os resultados lá viram uma porcaria. É, e normalmente nessas nesse final de ciclo quebra meia dúzia de empresas. Né? A gente viu isso acontecer ali em 2000 e, no final de 2010 até 2012, quebrou um monte de empresa. Gafisa foi para o buraco, PDG as, as maiores roça e PDG. Cadê a roça e PDG hoje? Então é um segmento que tem que ter muito cuidado e existem empresas que são ligadas à construção civil. Que às vezes tem um risco menor, né? A gente pega Porto Belo, por exemplo, que trabalha uh, na parte de, de acabamento, né? Tem bem menos risco. A gente consegue pegar reformas, trabalha com mercado externo também. Então tem que ter cuidado aqui com essa questão de construção, não só agora, mas de uma forma geral. Mas nós temos boas empresas, né? A gente tem a própria tenda, apesar do resultado negativo que ela, que ela deu agora no último trimestre, né? Cirela, Trisul, MRV. Uh, Ezetec são todas boas boas empresas, tá? Uh, essa questão do varejo também não dá para comprar qualquer coisa de varejo, né? A gente tem que entender que tem empresas que já não estavam dando dinheiro antes de uh, uma situação aí de juro mais elevado, inflação, né? Tem empresa de vestuário, por exemplo, que importa um monte de coisa, o dólar caro, poder de compra da, poder de compra menor, né? Por outro lado, as empresas maiores podem Trabalhar assim aí no movimento de consolidação. Então, tem oportunidade também. E, essa, e esse movimento de queda do varejo foi um movimento global, tá? Não foi só aqui no Brasil que aconteceu. A gente recomenda algumas empresas de varejo do exterior. Claro que todas elas, pessoal, sempre com participação pequena, tá? A gente não tem participação grande. Até porque quando a gente pega uma valorização boa, se a gente tem 2%, 3% numa, numa empresa dessa que é mais arrojada, vamos dizer assim. Pô, pega 200, 300, 400% de alta, a, a, a própria valorização da ação vai fazer com que a empresa tenha uma posição maior dentro da carteira. Então não tem porque colocar 10% numa empresa de varejo, né? vai colocar 2% numa, 2% na outra. Até porque quando a gente olha e-commerce, não tem nem como saber hoje quais são as empresas aí que vão sair vencedoras. Né? Há dois anos não existia Shopee no Brasil, hoje ela é uma das maiores. Né? A Amazon aí é a mesma coisa. A né, AliExpress também está bombando, então é um segmento bastante dinâmico, né, a gente tem que ter cuidado, e, claro, as empresas novas aí, que a gente comentou, porque elas não têm histórico. Tá, pessoal, empresa sem histórico é complicado, porque o problema não é a empresa ter problema. O problema é quando a gente não conhece o problema da empresa. Tá, esse é, essa é a principal questão. E empresas novas, a gente vai conhecendo os problemas à medida que eles vão acontecendo. Porque todas as empresas vão ter problema. Né, mesmo a VEG aí que está. Há quanto tempo a VEG está divulgando resultado bom, né? Só resultado bom. Acho que faz uns, uns dois anos e meio que a VEG divulga um resultado bom em cima do outro. Mas já teve épocas que a VEG divulgou balanços ruins. Se o dólar cai muito, por exemplo, vai ter um impacto no resultado da VEG, entendeu? Então pode ser um problema para a VEG, isso. Então todas as empresas têm. A questão é que essas empresas mais novas a gente não entende direito às vezes, né? O investidor vai lá e sai comprando qualquer coisa. E dessa vez, tá, pessoal, o movimento. Que muita gente diz assim a ah, é pessoa física mas um monte de fundo de investimento entrou numa fria atrás da outra aí comprando empresa que não faz o menor sentido porque essas empresas simplesmente entraram na bolsa porque estava bom para fazer IPO né? elas não não não, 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 não tinha uma um planejamento bem feito do que fazer com o dinheiro e muitas abriram capital porque precisavam de dinheiro mesmo né e aí o investidor nem sabia avaliar direito se valia ou não a pena entrar nesses, nessas companhias. Né? Inclusive, a gente viu algumas agora aí com essas uh, coisas esdrúxulas, né? A, a enjoei, né? Que teve o prejuízo maior do que a receita, né? esse tipo de coisa aí é bastante complicada. A, até porque, né, pessoal, se também não é problema as ações caírem, mas se a gente tem uma empresa ruim em ação caindo, pode ser que nunca mais recupere, né? Porque. Algumas, algumas ações estão caindo porque realmente é fundamento da empresa está piorando e outras estão caindo só porque o mercado está caindo. Né? Essas que estão caindo só porque o mercado está caindo pode ser oportunidade. Agora, essas que estão caindo porque o fundamento piorou, pode ser que a gente não recupere esse valor aí tão cedo, né? Ou não recupere nunca, tá, pessoal? Eu, eu fiz um vídeo falando de IRB, né? A gente é simpático em relação a essa questão do IRB, mas, pô, quem comprou lá R$40,00, quanto tempo vai demorar para recuperar isso aí? Né? Pô, de 2 para 40 é um caminho, né? e fora o custo de oportunidade. Então, tem que tomar cuidado também com essa, com essa questão. Tá? Nós temos algumas carteiras de longo prazo, né pessoal. Aqui tem uma mais, a mais recente nossa, que é internacional, que é só de ativos internacionais. Então, ela está uh, pau a pau aí com SPI em reais, que seria o IVVB11, né? mas é uma carteira muito nova. Ela foi formada em abril de 2020. E nós temos outras carteiras aqui Uh, que tem também ativos internacionais. tá? Mesmo a carteira micro Small Cap, ela tem uma posição pequena, eu acho que tem dois ativos só, acho que dá, dá uns 7, 8% da carteira só de ativos internacionais, mas a gente acredita fielmente nessa questão de pensar globalmente e investir globalmente. Então, a carteira, boa parte dela é montada em cima de posições de empresas brasileiras que também têm participação fora do Brasil, tá? E a gente tem alguns segmentos como metal mecânico, por exemplo, que está muito barato, tem muita empresa boa, né? Hoje eu via a Metal Leve, por exemplo, divulgou, agora eu um fato relevante, dividendo gordo, né? Então, tem, tem segmentos aí bem interessantes nesse, nesse sentido, né? E aqui a gente faz um mix, tá, pessoal? Dessas carteiras, tanto de empresas de recuperação, né? Que são empresas problemáticas, com empresas boas pagadoras de dividendo, e assim por diante. Tá? As carteiras, nossas carteiras também, né? todas elas têm um retorno bem acima da média do mercado. Esse ano que está melhor é a de dividendos, né? até porque a gente tem o setor elétrico, a gente não tem setor de saneamento, mas tem bastante setor elétrico. Eu acho que estava uns 8%, 9% aqui de alta a carteira. A Tiago Prux, que é uma carteira global, sofre mais um pouco, acho que estava 1%, 2% negativo esse ano. E a mesma coisa a Micro Small Cap. Mas faz parte, né? No, no geral, aqui elas estão bem acima, e até já pega o gancho aqui para falar sobre essa questão de ETFs. Né? Aqui a gente vê a diferença do quanto a gente teria deixado de ganhar de dinheiro se a gente tivesse comprado o BOVA 11, né? Que é o ETF do Ibovespa, e não tivesse montado uma carteira de dividendos, por exemplo. Né? Então a, a gente tem esse cuidado também de ver se no longo prazo as carteiras estão rendendo acima ou abaixo dos índices. Agora, no curto prazo é normal, tá, pessoal? Eu vejo muita gente preocupada demais com isso. Ah, eu tô perdendo o Ibovespa, tô ganhando. No curto prazo faz parte perder do Ibovespa, ganhar do Ibovespa. A gente tem que olhar mais alongado aí se a carteira tá performando acima ou abaixo da média, até porque também lá no frigir dos ovos que a gente tem que entregar é resultado, né? A gente não promete resultado, até porque matematicamente é impossível prometer resultado, mas o nosso foco é no resultado a gente tem essa preocupação de querer que as pessoas sigam as recomendações para que elas tenham também um ganho maior aí ao longo, do, ao longo do tempo, tá? Eu já vou responder aqui as perguntas, vou deixar o cupom aqui, só eu só vou refazer aqui o que eu falei lá no início do vídeo, o cupom, na verdade, é 30%, tá? Eu estava com o com dado errado ali, e para quem não é cliente, tá, pessoal? Eu vou deixar as informações aqui na descrição, e-mail, Telegram, uh, Whats, tá? podem pessoal mandar agora um áudio ah como é que vocês podem me ajudar eu invisto assim dividendos eu quero fazer operação de curto prazo que o pessoal do atendimento auxilia vocês e quem é cliente sabe que a gente está sempre à disposição eu brinco que só tem dúvida uh, na capitalismo cliente que quer ficar com dúvida tá porque a gente sempre está com os canais de comunicação aqui aberto para todo mundo é um dos nossos diferenciais essa pegada de ter um atendimento né próximo aí ao ao, ao cliente tá se eu estou mentindo alguém que fale aí que é cliente que fale tá mas vamos lá uh, a pergunta aqui do da Neusa de Amer tá Amer caiu junto né da, da das outras empresas né ela até acabou antes sofrendo mais um pouquinho porque o pessoal da 3G lá ao invés de fazer direto a reestruturação da empresa que era deixar tudo abaixo da uh, da Amer né que era B2W né, fez aquela estrovenga lá, aquele treco lá, que era os ativos operacionais de um lado e eles do outro e depois eles uh, acabaram deixando do jeito lógico, né, que é abaixo tudo de de Amer, tá? uh, a, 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 As americanas é muito forte nessa parte de e-commerce, mas eles têm também a parte de varejo físico é bem interessante, né? Pode crescer com loja de conveniência. Recentemente eles compraram aquela rede quem, se tem alguém do Rio de Janeiro aí conhece o Fruit que é sensacional, né, que consegue repassar preço, o preço é diferenciado também. Tem um atendimento muito bom, né? Então a Americanas tem essa vantagem de não só o e-commerce, mas um varejo físico que não é o varejo físico de via varejo, né? um varejo físico melhor nesse sentido, apesar ainda de ter aquelas lojas grandes bagunçadas lá que todo mundo já viu, tem um monte de coisa que ninguém precisa, né? Mas lá a bomba no, no na Páscoa, tá, pessoal? Onde eles têm que ganhar dinheiro na Páscoa, tá? O resto, se ficar empatando, tá, tá bom. É, tem a Joint Venture com a, com a Vibra, né? A empresa que eles criaram aí com loja de conveniência dentro de Isso postos. Aí. Já empresa nova já tem 1.200 lojas em postos de combustíveis aí operando pela Americanas. Isso aí. O João aqui perguntou justamente da Vibra, né? Para carteira de dividendos. Ele falou que o Barça aqui tá postando no papel. Tem muito gestor e investidor grande, tá, João? Uh, se posicionando na Vibra, eu vi até o, o irmão do, do Arnaldo lá, o Ronaldo, também estava comprando Vibra, né? A, a, realmente a, a Petrobras, quando fez o um processo de privatização da empresa, depois disso, a companhia conseguiu se reestruturar, né? Agora, mês de março, o operacional não veio muito bom, acho que ela perdeu um pouquinho de market share e pode crescer na parte aí de energia também, né? É bem interessante, é uma boa pagadora de dividendos. Do setor aqui é que a gente recomenda mais cuidado é a Ultrapar. Tá aqui a é dos Postos Ipiranga, né, que tem mais dificuldade aí para manter as margens, tanto que eu até comentei, eu acho que eu fiz um vídeo umas duas semanas que possivelmente eles aumentaram o market share agora abrindo mão de margem, né? Porque eles fazem um monte de promoção maluca, um monte de coisa né? possivelmente aconteceu isso né? mas a raiz e a vibra são empresas bastante uh, diferenciadas tá pode ser que em algum momento se entre na carteira de, de dividendos tá o alexandre que perguntou sobre a cvc não é um segmento né o gabriel que a gente acompanha muito de perto aqui não um segmento turístico né uh, a cvc passou por uma série de problemas né? acho que não teve problema que a cvc não passou né foi Uh, uh, aquela mancha de óleo, né, na, no Nordeste quebrou duas empresas de aviação que deixaram eles na mão, a Avianca e agora recentemente a, a Itapemirim, né, que eles tinham também passagens compradas. Uh, teve problema na Argentina, teve a crise, e teve fraude contábil, né? o, que não, o que não faltou foi problema, tá? Mas por longo prazo não é um segmento que a gente acompanha. E eu sempre deixo esse adendo, né? O fato do pessoal aqui da análise não recomendar não quer dizer que é bom nem que é ruim, mas a gente não tem como recomendar a todas as empresas uh, da Bolsa. tá? Então, esse segmento de turismo aí, a gente não não, não tem nenhuma recomendação. Tá? A gente até olha um pouco a empresa no caso da, da CVC, mas realmente a gente não vê, não vê o porquê né, até na carteira, realmente. É. Uh, o Edson aqui comentou de, uh, de Trisul. É, foi o que eu comentei, tá, Edson? É, em, em posições pequenas, né, Não é o momento de ter uma posição muito grande, porque construção civil tem que acertar o ciclo. Se a gente não acerta o ciclo, vai ficar comendo capim lá 10 anos. Né? Comprou no momento errado, a ação demora 10 anos para recuperar. Tá? Mas a Trisul é uma boa empresa, ela tem uma gestão financeira, uma disciplina financeira muito grande. E o ciclo operacional é o menor do mercado, tá? Então, quando a Trisul compra o terreno, faz o um projeto e vende, é o menor, é o, da, é, o, é o da Trisul. E a vantagem é que ela não é uma sirela nem um MRV, né? Ela, ela não vai fazer um monte de lançamento, ela vai, ela vai costumar ser mais conservadora, tá? Nesse, nesse sentido, é uma boa opção sim, né? O que, que tu acha, ah, a atrisua é uma das melhores opções do setor de, de construção civil, né? Mas é a questão né, que muita gente fala, o Brasil tem ótimas empresas de construção civil. O problema mesmo é, é o Brasil que sempre está recheado de problema macroeconômico que é inerente, né? ataca direto o negócio de construção civil. Então é, tá, tem que estar tá sempre atento quanto a isso. Quando tiver aí com preços bons, é, a gente sempre vai estar vai, vai, vai tá mais disposto a ter essas empresas em carteira. O João que comentou da WIS. Vale, João, o que eu comentei da BB Seguridade, tá? Não dá para dizer que é forte alta, né? A WIS é uma empresa barata, sim. O que tem que cuidar só é porque, se for olhar, por exemplo, um PVP lá, ela tem um patrimônio líquido menor, né? Até porque essas empresas são mais enxutas. Então, tem alguns indicadores que podem dar uma. parecer que deixam um ativo caro. Mas não é o caso da, da UIS, né? A gente não pode esquecer que eles. Tinham mais de 50% da receita há menos de dois anos que vinha da caixa e eles conseguiram substituir toda essa receita aí por outras por outros negócios. Né? Então foi extraordinário o, o, esse movimento que eles fizeram né? e a gente acha assim o preço agora atrativo. Se vai subir, se vai cair, se é para comprar ou não, é outra história, mas o preço hoje é atrativo. A empresa possivelmente vai fazer já um bilhão de receita líquida esse ano. A gente sabe que eles têm três negócios grandes engatilhados aí, que inclusive dois estão com o CAD, tem um que precisa de autorização do Banco Central também. Então, são três negócios que podem sair a qualquer momento. Recentemente eles fizeram esse, fecharam esse negócio, acho que foi com o Paraná Banco, né? acho que foi semana passada, semana retrasada. Né? Tem esse negócio com o Banco Inter também, né? que é bastante interessante. E quando a gente pega as partes de Wiz, valem mais do que o valor de mercado de Wiz, né? Então, um bilhão e pouco. É um ativo muito barato, né? A gente pode ter uma pressão de curto prazo aí, porque a caixa em algum momento vai ter que vender essas ações. Mas dependendo quem vai comprar também, pode ser que, que a, a, ajude até na alta da, da, das ações, tá? É uma, é uma empresa bem redondinha assim, tá? É, o Érico comentou aqui que a gente é, são os melhores aqui realista. É que tem que ser realista, né, Érico? A gente tem que passar o mercado como ele é, entendeu? A, a grande questão é que o investidor ele, às vezes, ele, uh, e a pior coisa, tá, não é a parte técnica, é a parte psicológica, né, e eu trabalhei muito tempo como assessor de investimentos, e eu via muito investidor que, que, que quebrava, né, a, a, a expectativa, a pior coisa é quebrar a expectativa, né, então tem investidor que vem para a Bolsa e parece que desconhece que a Bolsa também cai, né, tem investidor que vem para a bolsa e esquece que a gente pode passar com uma carteira um ano sem a carteira valorizar. Então, quando a gente já vem para a bolsa sabendo disso, o que vier é bom. Né? Agora, nada impede que a gente ganhe dinheiro no curto prazo. Eu posso montar uma carteira hoje e pegar a bolsa subindo dois anos direto. Mas não pode ser essa a expectativa. Porque se eu entrar na bolsa com expectativa só de ganhar e não que eu possa, mesmo que de forma momentânea, perder dinheiro e que em algum momento a gente vai errar. Vai quebrar a expectativa. E se quebrar a expectativa, vai cair fora do mercado. Tá? E não tem coisa mais legal do mundo para ganhar dinheiro que o mercado financeiro. Mas se quebrar a expectativa, ferrou. Tá? Vai, vai, vai sair da bolsa. Né? Eu sei disso porque eu, a gente atende investidores e eu tô há 15 anos aí atendendo investidores. Né? Quem estava na bolsa lá em 2008 e vendeu na mínima, porque a bolsa recuperou bem ali em 2009, claro que depois a gente teve. 11, 12, 13, 14, ficou aquela lenga-lenga, né? Mas quem vendeu, não, não esse investidor ele não está mais hoje na Bolsa, né? porque o pessoal só tinha expectativa que o mercado ia subir para sempre, que foi o que aconteceu entre 2003 até 2008, ali quando o Brasil ganhou o grau de investimento. Então a gente tem que passar sempre o que está acontecendo de forma realista e que a gente vai errar, capitalismo erra. Né? A grande questão é que a gente costuma errar menos, né? a gente costuma a estopar. Né, a, a, a perda ter menos influência no total, mas a gente já errou algumas vezes. Né? Isso aí faz parte. No futuro, a gente vai errar também. Não são todas as nossas recomendações que estão subindo. Tem recomendação que a gente colocou na carteira aí do ano passado para cá, que ela ganha 40%. Né? Então, isso aí faz parte. Agora, quando a gente tem uma carteira diversificada, quando a gente tem uma estratégia boa, no longo prazo, acaba acontecendo ali, que eu mostrei para vocês, que é ter um retorno bem acima aí da média do, do mercado. Tá? É, qual a relação entre dólar e BDRX? Se o dólar subir, os BDRs vão subir também? Depende, tá? O BDRX é como se fosse o IBOVESPA, só que das BDRs, né? Então ele mostra, né, o comportamento das principais BDRs do mercado. Eu não lembro de cabeça, isso eu vou ficar devendo quais são as empresas, tá? Eu acho que na verdade ele falou as BDRs no geral, não foi nenhum BDRX, não. Ah, é que eu li o ex, o ex ali, por uhum. isso, tá. É só o BDR. Não, existe essa correlação, sim, mas o que, que vai depender? Se as ações lá fora subirem menos do que o. o se as ações lá fora subirem um pouquinho e o dólar cair mais aqui, vai puxar para baixo, né? Nós temos recomendação nas nossas carteiras, por exemplo, que estão subindo 30% esse ano. Né? A nossa principal recomendação de petroleiro eu acho que está subindo isso, uns 30% esse ano. O BDR porque ela subiu mais do que, a, do, que a, do que o dólar caiu, tá? Então, mas tem essa correlação, sim. Mas depende, né? Depende. Hoje o dólar caiu e a Microsoft subiu 7%, então o BDR subiu, né? No longo prazo, tá, pessoal? Mesmo que a gente tenha uma queda do dólar, a maioria dos BDRs que a gente tem hoje, que pode ser comprado em estoques também, eles devem valorizar mais do que, do que uma possível queda do dólar, tá? Isso aí também, até porque... A gente tem pouca empresa de recomendação, pouca recomendação de empresa lá de fora que não vai ter crescimento. Eu não lembro alguma aí que. Olha, deve ter da carteira internacional uns 4, 5% da carteira só, que são ativos mais, né, que não tem muita perspectiva de crescimento, tá? O resto tem. O André aqui comentou que assina dois anos, vale muito a pena, obrigado. O Milton comentou aqui de Irani. É uma boa empresa, tá, Milton? Ela, ela fez uma reestruturação muito grande também, tinha problemas de governança, né? Uh, e o momento está muito bom, né, Milton? Eles, uh, a expedição de papelão ondulado foi cair agora só, tava nos melhores níveis aí dos últimos 15 anos. Uh, a gente uh, aprendeu, talvez, né? Uh, uh, falando do segmento de papel e celulose, é que ele virou um segmento anticrise no sentido de vendas. Porque cada vez mais vai ter dependência de embalagem que vem alguma coisa do papel, né? O plástico está caindo fora e o papel está dominando tudo. E a gente olha a quantidade de embalagem que tem qualquer coisa hoje, né? A gente pega a Clabin, por exemplo. A Clabin é 60% da receita embalagem ou papel que vai para alimentos, né? Isso aí tem uma, tem uma uma demanda mais cativa, né? Dificilmente vai cair 30% as vendas do supermercado, né? como dificilmente vai subir 30% também, né? Tem essa tem essa questão, né? A Irani tinha problema de energia também, esse é um segmento que demanda muito de energia que eles vêm ajustando. E o principal é a questão da governança também, né? Então eles deram o que a gente fala, né? Eles se mostram para o mercado, né? Melhor o site de relação com investidores, melhora a liquidez das ações, faz reunião de mercado com investidores. Eu acho que eles fizeram a primeira, em talvez aí não sei quantos anos. No ano passado começa a pagar dividendos, isso é bastante interessante. Tá? A gente não hoje não tem restrição nenhuma uh, com o Irani e fora a, a possibilidade de crescer também no mercado externo, tá? Uh, que uh, através de exportação, né? É bacana nesse sentido. E, o, e, o, uh, e esse segmento, o Brasil tem vantagens competitivas muito grandes, né? Uh, da mesma forma que tem as empresas. Do Oriente Médio, lá que é do custo de produção de petróleo é o mais baixo, as empresas brasileiras aqui também não tem nem como comparar, tá pessoal? Se vocês olharem aí o Chile, que é o segundo mais produtivo, é metade da produtividade brasileira. né a, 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 tem, tem lugar aí que estão cortando eucalipto pinos em poucos anos, aí tu vai lá na Europa, demora 20 anos, 30 anos, 40 anos, não tem nem comparação né com a produtividade aqui do mercado interno. O Diego aqui perguntou sobre uh, Natura. Olha, Diego, a Natura teve esse problema na semana passada, né? Que foi uma bizarrice, na verdade, né? Esses comentários no meio do pregão, eles, uh, né, querendo amenizar a perda, né? Porque uh, eles, eles estavam vendo que a, que a expectativa das pessoas que estavam lá fazendo as projeções de Natura, estava acima do que a Natura ia divulgar, e eles tentaram dar uma amenizada no mercado e o, o tiro deu pela culata, acho que o, o movimento foi até o contrário. Tá? Uh, o que, que acontece? A Natura comprou a Avon que estava quebrada, praticamente, né? então uh, uh, é de se esperar que a gente tenha resultados ruins em termos de lucro, vamos dizer assim, durante um bom tempo, e a pandemia também pegou eles, eles já tinham feito a compra grande da The Body Shop, que também vem desse processo de reestruturação, né? Mas é uma empresa muito boa, tá? Quando a gente olha é, mercado, pesquisa, desenvolvimento, marca, né? Tem essa questão de distribuição geográfica que é importante também. É uma empresa muito boa. Mas não é uma empresa para quem quer receber dividendos, por exemplo, né? Porque até vão começar a dar dinheiro, que hoje a maior parte da receita da Natura vai demorar um tempo grande, né? Mas, enfim, e a gente acha que o mercado exagerou um pouco também com essa queda, aí, mas aí faz parte do, do mercado. né? É... Vocês acham que os problemas de MGS Branco e integração da Piraquia, já foram superados? Problemas de dizer que ela voltou a ser uma boa empresa, apesar dos problemas atuais com os custos. Quando quiser comentar alguma coisa, tu interrompe, tá, cara? Beleza. É. No caso aqui da DM Dias Branco, sim, tá. a integração já já foi, já tá, tá bacana. É, o que aconteceu agora é que né, deu essa questão da guerra lá e o preço do trigo subiu mais ainda. Né? Mas em relação à qualidade da empresa, ela sempre foi uma empresa boa. Né? Sempre foi uma empresa boa, ela tem uma gestão muito boa. É, inclusive, recentemente eles melhoraram até a política de dividendos. Eu acho que agora eles estão pagando dividendos trimestrais. Né? Tem, cai um quinhãozinho na conta lá. O problema dela é que uh, não é segredo para ninguém. O, o produto dela não tem um valor agregado tão grande. Então ela tem mais dificuldade para repassar preço, né? Isso que é a questão. Né? O Pablo que perguntou da Cozan. Cozan é uma empresa muito boa, né, Pablo? E é aquelas empresas que a gente. Né, eu lembro que eu morei em Ribeirão Preto em 2008, né? Nessa época ali, eles estavam recém-fazendo a joint Venture para comprar lá os ativos que eram da dos poços Texaco, né, aqueles ativos da Exxon, né? e era uma empresa só de açúcar e álcool, né, e o que, que eles não têm hoje, né, tem rumo, tem a move, tem uh, entraram em ativo de mineração agora, tem a parte de transporte de gás e gás, né, com a com a Combas tem raízes, é uma empresa sensacional, uma gigante, né? e, e, é, e é possível que a holding vai continuar crescendo em números de, de negócio, tá? Hoje a gente tem poucas holdings no Brasil, né? Tem a tem que ainda é muito Itaú, tem a Cosan, que virou uma holding mesmo e vai colocar mais negócios, e a Simpar, né? A Simpar é bem parecido com a Cosan nesse sentido, assim, do controlador ser muito agressivo, né, em relação à compra de outras empresas, né? É, e não só agressivo, né? É qualidade extrema. Pega o portfólio da Cosan, ou as empresas que foram colocadas, principalmente a gás até a participação na Rumo, são são assim na nossa visão são escolhas muito interessantes e essa agressividade toda deve continuar o já está gigante e pode ficar ainda mais é. uh, o Clédio aqui perguntou da da Pets é uma empresa bacana também o que, que teria que acontecer aqui é um, é, Tem uma crise muito grande interna né para diminuir né vendas porque né tem hoje eu acho que daqui a um pouco vai ter mais bicho que cachorro que gente né mais, mais bicho que criança né Uh, e eles têm a vantagem de crescer também uh, uh, em lojas físicas, né? Uh, e o modelo deles é bacana das lojas, tá? Uh, de ter a parte, eu acho que é séries o nome, né? Que é a parte de veterinário, né? Ter banho, ter tosa, isso aumenta o ticket médio, tá? Então eles crescem no online e crescem também no, no físico, tá? E vai ter um movimento grande de interiorização, né? Então, se alguém está olhando aqui tem pet shop, fique preparado aí do interior que a Pets vai entrar com os dois pés abrindo loja para caramba, tá? A gente não tem recomendação, apesar de não ter restrição, o que tem que acompanhar é isso, né? Acompanhar como funciona todo esse processo aí de abertura de lojas, se vão fechar loja também que não está dando dinheiro, isso é importante nessas empresas que estão crescendo muito a gente pega a raia drogasil eventualmente fecha a loja também né porque eles erram né a gente o caso da aura vendeu um ativo porque eles erram também e tem empresa que compra compra e não vende nada né o que está que acontecendo está dando tudo certo não os caras estão absorvendo prejuízo né? então isso é uma questão que tem que ficar de olho aqui na, na pets né? mas o crescimento vai continuar bastante acelerado né uh... Uh, o José que perguntou sobre a espaço laser, essa, essa é clear Sail. tu conhece essa? aí Eu não sei nada. Eu não acompanho. Só é. a espaço laser a gente conhece um pouco, né? No caso, é, a espaço a... laser, o, o, o modelo de negócio não, não agrada muito a gente, a gente não vê, a empresa ainda teve, estava recomprando, né? As franquias aí, a gente não gosta muito do modelo de negócio da espaço laser. É é, é, é bem estranho isso, né? A, a empresa cresce de uma forma e depois vai mudar. A gente não está dizendo que é bom nem que é ruim, mas é questão de não saber o que vai acontecer. Por exemplo, como é que fica o passivo trabalhista disso aí tudo? Comprando um monte de franquia, como é que fica isso aí? A gente não tem nem a menor ideia, né? Tem que olhar isso, né? E hoje, no curto prazo, é um segmento que sofre muito, né? Juro alto, inflação elevada, é um segmento que tem muita concorrência também, né? Enfim, é uma, hoje a gente tá fora aí, né? Eu sei que tem muita gente que tem fundo de investimento, enfim, mas a gente tá fora. O Rodrigo aqui perguntou que aquela bem só cai. Rodrigo, o que que acontece, tá? Às vezes cai e a gente entende por que que tá caindo, né? Às vezes tem alguma coisa fundamentada que, pô, tá caindo por causa disso aqui, né? Uh, as, e às vezes a gente, às vezes cai porque o mercado tá doido, que acontece bastante também e às vezes cai por algum motivo que a gente não sabe, né? Às vezes vazou alguma coisa, a ação já está caindo e a gente não sabe. né? A, a, a gente vai ser o último a saber, né? Quando vem um fato relevante, é depois diz, ah, agora eu entendi porque estava caindo aquele negócio. No, na Clabin ou é alguma coisa que a gente não sabe, ou o mercado está doido, tá? Porque não tem nada de, ru, de errado, ruim, acontecendo com a empresa. Né? Eles anunciaram essa semana mais um aumento aí para para o mercado chinês não tem nada negativo com a Clabin, pelo pelo contrário tá? a empresa está bem. Isso é outra coisa, né? Até voltando para essa parte de ser realista do mercado, isso acontece bastante, tá, pessoal? Uh, empresa que não deveria subir sobe para caramba, mas aí ninguém questiona muito, né? E empresa uhum. boa caindo. Eu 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 comento sempre quando eu comecei a investir. Uh, eu, uma das ações que eu comprei foi a Veg e o mercado todo estava subindo e a Veg ficou dois anos sem subir, dois anos. O mercado tá tudo bombando, tijolo estava voando, tá tudo voando e a Vega ficou dois anos sem subir. Por Porque eu não tenho a menor ideia. Não saiu nada, não tinha nada que justificasse aquilo. Por que, que a nossa bolsa aqui não está subindo? Uh, os resultados melhorando? Porque? Ou o mercado está prevendo que vai piorar e está errado, né? Ou está prevendo que vai piorar e está certo? Ou está doido, né? Normalmente, normalmente nas empresas boas é porque o mercado está doido mesmo, né? É, o mercado, né, qualquer ativo, qualquer empresa, a, a, o valor dela são os fluxos de caixa ali do, do futuro. Né? Então, o mercado sempre vai antecipar. Então, pode, no caso da Klabin, pode estar querendo antecipar uma possível queda de preço de celulose, pode estar querendo precificar a questão de dólar, várias outras coisas, né? mas o que importa mesmo é o fundamento da empresa. E o fundamento, é. aí, como o Thiago comentou, a vantagem competitiva do Brasil em celulose é, é imensa. Então, tanto Klabin, Suzano, são, são empresas que os fundamentos são excelentes. É, hoje não tem, não tem nada indicando que mudou isso, né? Não tem nada, uhum. nada indicando que, que, que isso se alterou, né? E isso que o, que o Gabriel comentou é muito importante, tá? No curto prazo e no médio prazo o mercado tem isso aí. É, a gente brinca que é meio maníaco depressivo. A gente não pode esquecer, né, pessoal, que quem aperta o botão é o ser humano, né? E nem tudo que o ser humano faz tem lógica, né? No mercado é no mercado é a mesma coisa, tá? Uh, e muitas vezes, na dúvida, ocorre a venda, né? Ou como muitas vezes na dúvida ocorre a compra. O que, que a gente teve no ano no ano retrasado, quando veio a pandemia? Né? A gente tinha segmentos que muita gente achou que iam para buraco, que iam quebrar e que venderam bastante, por exemplo, construção civil. A gente falava com as empresas nessa época, lá em maio de 2020, os caras estavam apavorados, estavam achando que iam quebrar tudo. Nem eles sabiam, né? Aí chegou em junho de 2020, a estava vendendo para caramba. Como é que a gente ia saber? Não tem como, né? Isso é muito é complexo isso, tá, pessoal. Por isso que a gente tenta não adivinhar o que vai acontecer. A gente tem estratégias para saber quando comprar, quando vender, o que comprar, o que não comprar, e para mitigar as perdas e maximizar os ganhos. Mas o que vai acontecer efetivamente não tem como saber. O Vitor aqui comentou da da Ambipar e da Simpar. Quer comentar da Simpar, hein? Comento, a Simpar é uma empresa que eu tenho olhado de perto, já faz, acho que, desde que eu entrei aqui na Capitalismo. E a Simpar, o que agrada a gente, é que até o que o Tiago estava comentando, da semelhança com a Cosan. É realmente a agressividade da gestão, a gestão de qualidade que consegue ali compor um portfólio de excelência. A Simpar, quando a gente olha ali no, no, no to, todos os, os fundamentos dela, a, a gente vê que ela está barata, mas tem várias várias questões em macroeconômicas que estão ali pesando sobre a empresa. Como é uma holding ainda que foi criada ali em 2020, teve a reestruturação, a gente está tá olhando ela ainda, olhando com muito carinho, claro. Mas é, os prospectos de longo prazo, sem dúvida, são excelentes. É. E no, no caso da Simpar, como é uma empresa que precisa de dinheiro, né? Porque ela é caro, né? Os ativos da empresa são ativos caros, Vai comprar um caminhão lá da Vamos, né? É uma coisa barata. Né, a taxa de juro mais elevada ela complica um pouco, tá? Mas a mesma coisa, estruturalmente é um momento muito bom. Né, Quanta empresa aí não está fazendo gestão de frota, que comprava veículos e faz aluguel, né, a pessoa física mesmo aluga mais. Uh, isso mudou, é uma questão estrutural, né? e além disso, uh, eles estão ganhando muito dinheiro vendendo carro usado aí, que foi o que salvou os resultados, porque o resultado o gordo do resultado da Simpar ainda é movida, né? Então, uh, hoje se pegar as três maiores aí, elas devem estar com um mercado de mais de 10% de venda. A última vez que eu vi estavam uns 7, 8%, a, a, a Movida, a Localiza e a Local América Unidas, né? Estava 7, 7, 8 por cento, já deve ter ultrapassado 10%. Né? O, que, que, o que, que seria muito negativo aqui? O juro ir lá para 20%, aí eu acho que seria bem problemático para essas empresas. Ainda assim, elas têm muito ativo, né? esses ativos têm um valor, mesmo com uma depreciação bizarra, eles têm valor. Uh, e se essas empresas perdessem a, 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 essas vantagens, uh, Benefício né? os benefícios uhum. fiscais, né? Isso aí é. Mas é difícil acontecer também porque a indústria que já está capengando, né? Se tirar benefício fiscal dos maiores clientes das montadoras, daí o negócio vai para um buraco total, né? Então Aí acabou. Né? É, o, o risco hoje é muito pequeno, tá? Talvez essa questão macro hoje é muito pior, né, do juro, principalmente, do que risco da própria, da própria empresa, tá? o, o, o José que perguntou se vale a pena comprar a IRB, se espera dividendos, lucro no curto prazo, não. Mas, né? Se uh, Busca uma empresa de recuperação, né? E pode ser uma boa opção, sim. Ontem eu até fiz um vídeo falando disso, há um mês eu fiz também. A questão é que não dá para falar nada, né? De lucro, de dividendo, porque a empresa não está divulgando nada, tá? E esses casos de reestruturação, eles são bem complexos, né? Às vezes, às vezes, eu dou assim por exemplo do Banco Pan. O, o, o BTG entrou, né? Deu aquela falcatrua no Banco Pan, o BTG entrou junto com a Caixa. Na época, eu lembro que eles falaram em fazer duas, dois aportes de capital no Banco PAN, e uma vez eu vi alguém falando lá em três anos de reestruturação, né? Olha, eu acho que eles fizeram cinco aportes e demorou quase oito anos a reestruturação. Então, esses casos, eles são assim. Né? Eu sei que o investidor, ele fica muito, uh, fica com o olho brilhando, né? Em turnaround, não sei o que mas a tendência de uma empresa ruim é continuar ruim, a tendência de uma empresa boa é continuar bom. Então é muito complexo fazer esses, esses processos de reestruturação. A vantagem do IRB é que operacionalmente a empresa está bem, tá? Ela continua vendendo lá os resseguros, quanto a isso ok. Não tá mais a gestão que estava antes e tem o Itaú e o Bradesco porque pode ser que o, o IRB precise fazer mais um aumento de capital e pelo que está vendo aí o Itaú e o Bradesco vão poderiam participar disso, tá? Mas é muito cedo para falar ah, lucro, dividendo agora não tem a menor condição, não tem nada, né? Uh, Porto Belo cresceu muito a receita recorrente ano passado, é passageiro uh, ou não? É, é que o ano passado foi um ano muito bom, né? O final de 2020 e 2021, essas empresas operaram no máximo da capacidade produtiva. Nunca aconteceu na história, né? Nem a Duratex, a Dexco. Eternite, Porto Belo, a própria Eucatex, eles estavam no máximo da capacidade produtiva. Então, é possível sim que os resultados agora não sejam tão bons em função disso. Aí a gente tem que ver a questão dos custos também, né? O impacto que isso que isso vai ter. Agora esse segmento ele é um pouco atrasado, né? Porque a parte de acabamento normalmente fica por último, né? Então, mesmo as empresas de construção já divulgando às vezes resultados mais fracos, as de acabamento acabam durando um pouquinho mais. E a vantagem de empresas como a Portobello, também como eu tinha comentado, é o mercado externo, né? Recentemente eles já aprovaram aí financiamento para eles vão ter uma nova sede administrativa lá nos Estados Unidos, vai ter uma fábrica nova lá também. E é bacana, né? Porque é uma empresa que tem um produto aí de, de qualidade, tá? Mas a base de comparação é complicada, tá? Empresa elétrica esse tipo de empresa que não quer dizer que vai ter resultado ruim mas pode ser que seja resultados mais fracos aí do que do ano passado e 2020 né o Moisés comentou que tem melhores o Carlos disse que vai entrar com os quatro pés aqui em cuidado né Carlos sempre diversificando diversificando uh, o Reginaldo aqui comentou da Qualicorp. Da, Qualicorp, da Qualicorp né é, o que acontece assim: a Qualiport tinha um problema muito grande, que era o fundador da empresa, o Júnior lá, né? Então, eles fizeram aquele negócio de não compete lá, que a empresa ia pagar uma fortuna para ele não entrar no concorrente, porque é um segmento que ele tem a barreira de entrada muito pequeno, né? É vender seguro dos outros, assim, uma, não tem uma vantagem competitiva, como, por exemplo, tem a Wiz que trabalha no cliente, faz a ver. É diferente, né? É, mas a empresa melhorou em termos de governança com a saída dele, né? É um negócio enxuto também que paga bons dividendos. O que uh, eu, eu acho que teve muito uh, a venda, acho que na virada do ano acho que foi ruim, né? E o que acabou pressionando no curto prazo agora foi que o mercado eu acho, se frustrou um pouco com a rede não continuou o processo de compra, porque eles estavam entrando na, na Qualicorp e a gente estava até esperando que eles fossem comprar toda. Toda a Qualicorp e do nada eles fizeram esse, esse negócio aí com a Sul América. Talvez isso tenha uh, pressionado um pouco aí, tá? Não, nada contra a Qualicorp aqui, mas eu acho que recomendação a gente não tem, né? Bom, eu vou responder mais umas aqui rapidinho, tá, pessoal? Eu vou finalizando. Magalu aqui, o mundo do mundo da mamá perguntou aqui. Uh, Uh, nada contra também Magalu no longo prazo, a gente não tem recomendação, tem recomendação em outras empresas aí de e-commerce, de né? Porque o que vale é o e-commerce, tá, pessoal, nesse segmento, e Magalu pode ser uma das empresas que sejam essas beneficiadas aí com a restru... movimentos de consolidação do mercado, né? Mas uh, tem empresas mais interessantes assim uh, em termos de marketing. Logística, né? A gente pega, por exemplo, o um Mercado Livre é um negócio absurdo, né? Enfim, tá. Mas a Magalu é uma boa empresa, sim, tá. Uh, difícil comparar, difícil comprar varejo. Povo endividado uh, é forçado a direcionar compras para itens de primeira necessidade que também pode ser vendido no varejo, né? Que quando a gente fala varejo aqui é bem amplo, né? Tem o varejo da Magazine Luiza, que são esses itens assim, celular, e apesar que, que já vende de tudo, tem vestuário, tem uma série de varejos aqui diferentes. Mas sim, as, tem empresa que vai sofrer, né, Gerão? Isso é com certeza. Tem empresa que vai quebrar, tem empresa que já quebrou. Vamos olhar o mundo fora da bolsa, né? Quanta empresa de vestuário e de bairro quebrou. Né? Nos últimos quatro anos, mais fecharam lojas de vestuário que abriram. É que não é a realidade de Renner, é uma realidade diferente. Né? Agora. Uh, tem um, uma possibilidade de consolidação grande aqui, tá? Tem empresas muito boas que vão continuar ganhando dinheiro mesmo com a, com a crise, tá? Uh, a Lupar aqui, a Lupar é uma ótima empresa, tem muita coisa para entrar em operação, né? E o segmento elétrico, na verdade, tem que se puxar para escolher uma empresa ruim, né? É hoje é, é o contrário, né? Tem mais empresa boa aí do que do que empresa ruim, tem muita coisa para ser explorada, né? Uh, energia solar energia eólica o segmento de transmissão que a própria Lupaar uh, vem crescendo bastante né é um segmento bem interessante também tá tem, tem boas perspectivas aqui para o setor bah, pessoal eu vou eu vou finalizando aqui porque a gente já já se passou do tempo né uh, já está quase duas horas aqui normalmente é uma hora e meia só até peço desculpas aqui para ter alongado demais Aí eu vou anotar as ações e na próxima live a gente começa com as ações aí que nós não comentamos. E claro, né? Quem é cliente aí e tem alguma ação que ficou uh, em dúvida, pode nos chamar que a gente responde. Quem não é, né, aqui na descrição vai ter o cupom de desconto, os nossos contatos aí do Telegram, do ADS, entrem em contato com a gente aí que uh, a gente auxilia vocês para ajustar a carteira. Né? Ah, quero uma carteira de dividendos. Quer fazer operação de curto prazo, enfim. A gente tem vários produtos, várias assinaturas aí para conseguir com que vocês tenham uma boa uma boa alocação do, do, do dinheiro de vocês, né? Certo, e lembrando também que qualquer pergunta técnica chega até os analistas. Então, a gente que está ali em contato direto ali com, com, com valuation, com análise financeira mais complexa, a gente está ali sempre respondendo as perguntas de vocês que chegam pelo atendimento. Isso aí. Tá certo, pessoal? Um grande abraço para todo mundo aqui, uma ótima noite e bons investimentos. Até mais. Boa noite, pessoal.